Bom dia a todos e a todas. O senhor Serafim está nos visitando, o senhor Weber. A pastora Paulo chegando por aí, Vitão do Cachorrão. Primeiro expediente da sessão ordinária a realizar-se no dia de hoje, 3 de abril. Leitura de um trecho da Bíblia, está em meu nome. Mas Vossa Excelência é um pastor renomado na nossa cidade. Pode fazer a leitura do trecho da Bíblia, por favor. Muito falado. Muito bem. Passemos agradecendo ao presidente pela sessão do seu espaço aqui. Eu gostaria de ler aqui, acabamos de passar pela Páscoa, e João 19, em diante, diz assim: a partir deste momento, Pilatos procurava soltá-lo, no caso Jesus, mas os judeus clamavam: se solta este, não és amigo de César. Todo aquele que se faz rei é contra César. Então Pilatos, ouvindo essa palavra, trouxe Jesus para fora e sentou-se no tribunal, no lugar chamado Pavimento, no hebraico Gabata. E era para Sérvio Pascal, cerca de hora sexta, e disse a judeu: eis o vosso rei. E eles, porém, clamavam: fora, fora, crucifica-o. Disse-lhe Pilatos: hei de crucificar o vosso rei? Responderam os principais sacerdotes: não temos rei senão César. Então Pilatos o entregou para ser crucificado. Obrigado, senhor. Mas serves da justiça, clava fora.
Peço para que o pastor Luiz Santos venha secretariar os trabalhos enquanto o secretário está a caminho. Leitura da 15ª sessão ordinária, realizada no dia 27 de março, é regimental, pedido de dispensa do vereador Vanderlei Diogo e também do doutor Hélio Brasileiro. É expediente externo, senhor secretário. Muito bom dia. Os senhores e senhoras vereadores, a população que nos acompanha. A expediente externo, protocolo número 975, até o 1027/2018, incluindo aqui vários contatos, inclusive prestação das entidades, e destacando aqui ofício da Secretaria Municipal de Saúde, enviando os termos de convênio, prorrogação de convênio com prestador de serviço da APIS, Associação Protetora do Estado de Sorocaba, e Associação de Atenção Humanitária à Saúde. Projeto administrativo aqui, processo, eu acho. Está lido, senhor presidente. Expediente externo. Veto parcial do projeto de lei 38 de 2018 da autoria do Executivo sobre a concessão do reajuste de vencimentos dos servidores públicos municipais. Projeto de lei do vereador Hudson Pessini dispõe sobre diretrizes de incentivos fiscais para o desenvolvimento econômico do município. Projeto de lei do Executivo dispõe sobre a denominação de doutor Ademar Guimarães a um próprio municipal. Da unidade de pronto atendimento primeiros socorros. Quero agradecer já o prefeito Crespo e o doutor Eric, que atenderam o pedido desse vereador para mandar esse projeto de lei para a mãe da Cláudia Martinez, lá no posto de primeiros socorros. E, na sequência, vou pautar esse projeto. Projeto do Executivo que dispõe sobre as particularidades de obras e edificações para fins residenciais. Projeto de Executivo, atribuições do Conselho Municipal de Turismo. Projeto de Executivo, criação do Conselho Municipal Rural Sustentável. Projeto do vereador Martinez, acresce o artigo à Lei 8.270, que dispõe sobre a necessidade de instrução ao relatório de impacto de vizinhança. Moção deste vereador Rodrigo Manga, manifesta repúdio à empresa Aviação Piracema por prejudicar milhares de pessoas que necessitam do transporte intermunicipal. Tudo bem, vereador Rafael Militão? As indicações. É regimental o pedido do vereador Hélio Brasileiro e do vereador Vanderlei Diogo, a dispensa aos requerimentos verbais. Oi, vereador Hudson, bom dia. Vereador Périx. Muito bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores, vereadoras. Bom dia a todos aqui no plenário da Câmara Municipal de Sorocaba. Voto verbal, voto de congratulações ao padre Reinaldo Barbosa, da paróquia de Santa Rosália, pela passagem da sua data natalícia, comemorada em 7 de abril, voto do vereador Engenheiro Martinez. Votos e congratulações ao jornalista Urbano Martins, pela passagem da sua data natalícia, comemorada dia 8 de abril. Quero assinar junto com Vossa Excelência, viu, Martinez, do Urbano. Votos do vereador. Quero assinar com Vossa Excelência. José Francisco Martinez. Votos e congratulações ao diretor da Funserve, Francisco Miguel Grosso Júnior, pela passagem da sua data natalícia, comemorada dia 10 de abril. Votos, vereador José Francisco Martinez. Então. Votos e congratulações com a senhora Andréia Pessini, pela passagem da sua data natalícia, comemorada dia 29 de março. Voto do vereador Hudson Pessini. Votos de congratulações com Luana Camargo Vieira, pela passagem da sua data natalícia, comemorada dia 13 de abril. Votos do vereador Rafael Militão. Andréia Pessini. Quero assinar em conjunto da irmã do vereador Lúcio Pessini, Andréia. Data natalícia, quer assinar também, Militão? Tá Militão separado, também vai assinar em conjunto. Os vereadores vereador Hélio, assinaram aqui em conjunto. Vereador Luiz Santos, vereador Vitão. Vamos assinar doutor em conjunto, Hélio, família Pessini, Luiz Santos. Do seu Chico Modas, que
criou bons filhos e um deles está ajudando a cidade aqui a ser reconstruída. Votos e congratulações ao pastor. Bom dia, vereadora Yara. Votos e congratulações ao pastor Jair Salgado, pela passagem da sua data natalícia, com a 16 de maio. Votos, vereador Rodrigo Manga. Votos e congratulações ao pastor Isaías Salgado, a realizar no dia 29 de julho. Votos, vereador Rodrigo Manga. Votos e congratulações ao senhor Alexandre Rocha de Camargo, pela passagem da sua data natalícia, comemorada dia 25 de março. Votos, vereador Rodrigo Manga. Votos e congratulações à senhora pastora Alice Cordeiro Tacone, pela passagem da sua data natalícia, comemorada dia 4 de abril. Votos, vereador Rodrigo Manga. Votos e congratulações ao bispo Vladimir Romeira, pela passagem da sua data natalícia, comemorada no dia... Cadê a data aqui agora? Dia 3 de abril, votos, vereador Rodrigo Manga. Votos e congratulações ao grupo da peça teatral Paixão de Cristo Grande Pesca. Ou melhor, grupo de peça teatral Paixão de Cristo, a Grande Pesca. Votos, vereador Rodrigo Manga. Votos e congratulações à jovem Ana Cristina Rodrigues Henrique, pela passagem da sua data natalícia, comemorada dia 2 de abril. Votos, vereador Rodrigo Manga. Votos de profundo pesar pelo falecimento da senhora Cosma Otaviana de Souza. Votos do vereador Fausto Pérez. Né? Um voto. É, senhor presidente, já peço licença também para falar em cima desse voto aqui verbal. Eu vou ler aqui da vereadora Yara. Votos e congratulações à professora Ana Paula Souza Brito, pelos 20 anos de serviços prestados ao magistério e pela passagem da sua data natalícia, comemorado dia 1º de abril de 2018. Votos da vereadora Yara Bernardi. Parabéns pelo voto. Voto verbal. Faleceu aqui a mãe do Nivaldo. O Nivaldo é um membro do nosso partido, o Podemos. Ela estava doente, estava com câncer e faleceu nesse final de semana. Esse é um voto aqui de pesar, desejar aí que o senhor conforte o coração de toda a família e familiares. Algum vereador, vereadora, tem verbal? Bom dia, senhor presidente, bom dia, senhores vereadores, vereadoras e todos que nos assistem através da TV Câmara, através da internet, enfim, a todos. Senhor presidente, antes de fazer um voto, dois votinhos aqui verbal, eu queria cumprimentar o senhor Paulo lá da geladeira, que mandou um abraço, e o Bertolai da ambulância. Ele comentou do Martinez ontem, Bertolai, que trabalhava na CIAS. Martinez é conhecido. Aposentou em 2010, então ele pediu para mandar um abraço para o Martinez, que é funcionário, Bertolai da... Só sempre lembra, fala Mas, da gente que presidente... assiste a TV Câmara, sempre fala do Martinez, né? Sempre que o pessoal que assiste a TV Câmara fala, Martinez, que é muito tempo aqui, o povo tem um carinho especial pelo senhor. É porque os funcionários têm um carinho muito grande pelo Martinez, até aqueles que aposentou, né? E o Bertolai trabalhava com as... Os que não conhecem muito falam assim, que ele é homem de bigode, é bravo, né? Fala, né? É. Puxa a orelha da... Mas, senhor presidente, eu queria fazer um voto de pesar pelo falecimento de um grande amigo nosso, do nosso bairro lá, que infelizmente ontem faleceu e vai ser enterrado hoje. É pai do Michel, da internet, o Michel, do William, enfim... O senhor Isaías Fortunato da Silva, o senhor que era um exemplo de pessoa, mas Deus achou por bem de recolher ele. Então, eu quero mandar um abraço fraterno para toda a família do Isaías. Também, senhor presidente, quero fazer um voto de pesar para a família da senhora Vitória, que faleceu também no dia 2, e é mãe do Cláudio, assessor do vereador Lilo de Votorantim, a senhora Vitória Proença de Oliveira, a mãe do Cláudio, que trabalha com o vereador Lilo em Votorantim. Então, quero assinar com Vossa Excelência também, o vereador Lilo, um grande amigo, o Cláudio também, assessor dele, trabalhador, quero assinar com Vossa Excelência. Então, a toda a família, os nossos sentimentos. E queria pedir, senhor presidente, com a autorização do senhor e desse...
plenário que fizesse um minuto de silêncio após lido todos os ofícios verbais. Muito obrigado, senhor presidente. Bom dia a todos e a todas, aqueles que nos assistem em casa. Senhor presidente, quero chamar a atenção aqui dos colegas, que é muito importante esse voto de congratulação verbal ao Hudson aqui, que é o líder do PMDB. Estou mandando, sabe para quem esse voto? Para os professores, senhor presidente, que cuidam das nossas crianças e dos nossos filhos. E como vocês todos vêm ajudando eu aqui, eu quero mostrar rapidinho, é menos que 5 segundos ali. Está liberado. Foi fragado numa CI, não vou citar o nome, senão vai complicar para os professores, para os auxiliares, para os inspetores, o desperdício de comida de merenda no lixo. E quero também já falar em cima disso aqui que o prefeito está fazendo. Eu estou no governo, vou continuar trabalhando pelo governo, mas aqui a exigência de filé de frango à milanesa, estrogonofe à mignon, contra filé, salmão, e os professores não podem comer. Por favor, repita lá. Eu quero que a imprensa mostre isso aqui, Hudson. Olha lá, Renan. Veja bem, Renan, você que é professor, a Fernanda. Professor não pode comer. Olha lá, manga. Olha lá, presidente, quanto sendo jogado fora no lixo, ó. Depois fala isso aí só do café, depois fala da merenda, vereadora Yara. Fala que é pouco, desperdiçado é toneladas e foi criado um substitutivo. Não precisa a prefeitura gastar nem um real e nem fazer licitação, doutor Hélio Brasileiro. Só autorize para os professores, auxiliares e inspetores comer, que isso aí já dá e sobra, manga. Porque está sendo jogado no lixo enquanto meu amigo, que eu estou no governo, vou ajudar... Quero administrar a cidade, quero ajudar o bairro, a periferia, a favela. Só que aqui, ó, salmão, vamos ler aqui um pouquinho, ó. Bacalhau, filé de frango à milanesa, estrogonofe mignon, costelinha barbecue, só que nem no lanche tá tendo, viu? É, isca de bacalhau, omelete, berinjela, tem muita coisa aqui e o professor não pode comer sendo jogado no lixo. Então, tô aqui, tô na base do governo, mas fui eleito pelo povo. E tem coisa que a gente não pode deixar de falar. Obrigado, senhor presidente, e meus votos vai para os professores que cuidam dos nossos filhos, que cuidam das nossas crianças. Eu quero que Vossa Excelência assine embaixo e outros vereadores também. Senhor presidente, eu também quero endossar o que o vereador Vitão do Cachorrão. O cachorrão do Vitão ninguém quer comer. Agora salmão todo mundo quer. Falei isso aí? Então, eu também voto com o prefeito, gosto do prefeito, gosto da administração, mas infelizmente o prefeito não tem alguém que fique cuidando dele lá. É um absurdo isso aí, senhor presidente. É um absurdo. Enquanto está jogando comida lá nas creches por aí, o pessoal querendo fazer festa aí, ó. A barbaridade. Alguém pode falar aqui, mas isso aí todos os prefeitos fazem. Viu? Não pode fazer isso, a atual situação que nós estamos passando hoje, senhor presidente, é impossível. Salmão, eu atravessei esse rio Sorocaba esses dias, tentei pegar um salmãozinho lá, não consegui. Agora o pessoal fala em salmão, bacalhau, senhor presidente. Ah, tem dó, né? Enquanto o coitado do professor, que ajuda, que ensina a criança, ensinou nós, eu, senhor, o prefeito... Eles não podem comer um prato de comida, aí os bonitos lá em cima podem comer. Sou da base do prefeito, gosto do prefeito, mas infelizmente o prefeito tem que ser bem assessorado. Infelizmente está sendo muito mal assessorado, viu, vereador Hudson Piscine? Conforme eu estava conversando com o senhor, é impossível essas coisas. Atual situação que passa, não poderia deixar de falar, não poderia, senhor presidente. Isso não pode acontecer. Então, senhor presidente, isso... Pode, eu sei que vão ficar, vão virar o bigode para mim, vão torcer o nariz, mas eu não estou preocupado porque eu sou do morro. Muito obrigado, senhor presidente. Olha, já que eu fui citado pelo Vanderlei e pelo Vitão, com relação a isso, o prefeito ele pode comer até caviar, ele pode comer churrasco, ele pode comer o que ele quiser, mas pega o cartãozinho dele, né? Tem um salário bom, passa o cartãozinho lá e paga. Não fazer a população pagar... O mousse de chocolate, o pavê, o pudim de leite condensado, né, Yara? Não, eu sei que é muito pequeno esse valor perto do orçamento da cidade, mas fica imoral, imoral. E hoje para complementar, presidente Manga, para complementar, nós temos aqui que votar, a campanha era Bora Trabalhar, agora ele quer descansar. Ele quer descansar 2 dias por semana e ser remunerado. Além disso, ele quer mais o 13º e quer também férias.
Então, parece que o discurso vai mudando, né, no decorrer do mandato. E digo mais, o pessoal falou, ele pediu também para a vice-prefeita, eu posso falar com afirmação, ela não foi nem consultada para isso, ela nunca pediu isso. Então, não sei. E, aliás, o cargo de vice-prefeito existe justamente para substituir o prefeito na ausência. Como que ele vai pedir férias para os dois? Vai pedir descanso semanal remunerado para os dois? Então, mais uma coisa impopular que poderia Sorocaba ficar sem essa. Eu não sei o que acontece com o pessoal que fabrica esse tipo de pauta, mas é uma pauta desnecessária para um momento como esse, que a política hoje espera muito mais de político do que... porque tipo assim, não existe almoço grátis. Esse almoço também não é grátis. Quem está indo almoçar com o prefeito, quem está pagando é a gente. Senhor presidente, só para concluir aqui, após as votações, aqui os votos dos meus amigos, aliás, eu peço para a Lara usar a tribuna, que era da proteção e defesa dos animais, e eu sou da comissão junto com o João Donizete. Ela vai falar do projeto Eu Valorizo. Eu peço para ela um tempinho aí na tribuna, não sei se de 5 ou 10 minutos. Peço que seja votada pelos colegas, porque tá certo. Ela faz um lindo projeto do vereador com os Vitão animais. Aqui. Eu coloco em votação para que a senhora Lara possa usar, falando em defesa dos animais, a nossa tribuna. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Fica aprovado, na sequência eu chamo ela, vereador Vitão. Vereador Apolo, depois vereador Militão. Bom dia, senhor presidente, novos vereadores, vereadoras, todos que nos acompanham. Vereador Vitão, com respeito, você falou da alimentação da escola sendo jogada no lixo. Infelizmente, desde a gestão passada, eu já venho batendo essa tecla, já usei a tribuna por muitas vezes para dizer que quantas vezes o alimento é jogado fora. As merendeiras nos falaram muitas vezes, mas infelizmente até agora não foi. Que pena que os professores não podem se alimentar, mas o alimento fica sendo jogado fora. Mas, senhor presidente, nesse momento eu gostaria de fazer aqui um voto de profundo pesar pelo falecimento de um amigo muito grande, companheiro de ministério, pastor Nelson Daniel, que no dia 30, próximo passado agora de março, ocorreu o seu falecimento, o qual quero pedir a bênção de Deus sobre todas as suas famílias, somente ao seu filho, nosso amigo pastor Alain, que Deus possa confortar o coração de toda a família e que do liberado pela casa desse ciência, através do ofício, aos familiares enlutados. Que Deus abençoe a família e muito obrigado, senhor presidente. Vereador Rafael. Bom dia, senhoras e senhores. Bom dia, minha avó Nilza, que me assiste todos os dias aí, meu paizinho querido, Roque Militão, toda minha família, todos que nos assistem aqui nessa casa. Bom dia a todos. Bom, queria fazer aí votos e congratulações para o senhor Ciro Sacher Amato, pelos 33 anos de serviço público dedicado à fiscalização aí. Parabéns, Ciro, Deus abençoe, viu? Queria também fazer esse voto de congratulações aqui para essa pessoa muito especial, que é o comandante da Guarda Civil Municipal, meu amigo Marcos Mariano. Que Deus abençoe você, meu amigo, que você continue com essa luz que você tem, que o anjo da guarda continue te protegendo nessa missão que você tem aqui. Eu queria assinar com Vossa Excelência. Vamos assinar junto. Mariano é uma pessoa muito bacana. Espetacular. Parabéns, Mariano. Deus abençoe, na cidade. Viu? E aproveitar o momento, o vereador Vanderlei Diogo pediu um minuto de silêncio. E eu queria aproveitar esse minuto de silêncio e colocar o nome aqui do pai do meu assessor, o Marcelo, o seu João Antônio Fernandes, que veio a falecer aí no dia 1/3. Que Jesus, nosso Senhor Jesus Cristo, Deus Pai Todo-Poderoso, receba o seu espírito na sua casa de volta aí. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Senhor presidente, eu tenho mais um voto verbal. Eu queria fazer um voto verbal, o pessoal está preparando lá, vereador Fausto, para a Associação de Moradores da Vila Coloral, que fizeram a Paixão de Cristo no Parque dos Espanhóis, que foi com chuva, foi uma chuva tremenda, mas a população esteve presente lá. Inclusive, eu estava lá, estava excelente. Voltou novamente essa tradição. Foi chuva de bênção, claro. E tomara que a cultura coloque no calendário a Paixão de Cristo, que é um espetáculo excelente. Então, é um voto de congratulação que eu estou fazendo para eles. Muito obrigado. Tá certo. Vereador Nenê está aberto, depois o Luiz, João e Renan. Pega o do Nenê que está aberto. Só me retificar, estou falando aqui com o vereador Irineu Toledo.
O prefeito só está pedindo descanso semanal remunerado, sábado e domingo, e está pedindo também férias. 13º ainda não está pedindo. Tá? Só me retificar. Eu falei 13º, não tem 13º. Ô, presidente, eu posso falar? Alô? É o Nenê, depois o Luiz, depois o Renê, depois eu abro para o Dineu. Está aberto, Vossa Excelência. Bom dia a todos os vereadores e vereadoras. Bom dia à população que nos assiste pela TV Legislativa. Requerimento verbal, Rodrigo Manganhato. Voto de congratulações à senhora Isoleida. É a irmã do... Camira. Do Décio Chamburé. Pela data natalícia dela. E outro voto de congratulações é da minha mãe, que fez aniversário ontem. Opa, quero assinar em conjunto com Vossa Excelência. E teve um bolo lá ontem, teve churrasco. O senhor não convidou, né? Mas o cafezinho que ela faz, eu sempre tomo. Tá bom, um abraço pra minha mãe, um beijo no fundo do coração dela. Um beijo. Obrigado. Pra ela. Qual o nome dela, Nenê? Dona Tereza. Dona Tereza, um beijo no seu coração aí, de todos os colegas vereadores aqui. Vereador Manga, vereador Silvano, também, por favor, transmita, se ela estiver nos acompanhando, o nosso abraço, querido, extensivo, obviamente, a seu pai, e pela bênção da mãe. Eu, como não perdi a minha em 2013, eu sei o valor da mãe de estar junto com a gente. Meus parabéns, assino junto, se for possível. Vereador, eu esperei que alguém se manifestasse, eu não sei se o vereador Martinez já fez, mas é os votos de congratulações para com a nova diretoria da Associação Comercial, na pessoa do presidente Sérgio Reze. Vereador Martinez esteve ontem lá representando a casa, eu não pude estar em razão de problema familiar, mas muito bem representados pelo vereador Martinez, que é o decano dessa casa e que certamente levou lá o abraço e os votos de cumprimento. E a Associação Comercial vai ter a continuidade pelo CEP, que fez um excelente trabalho, e agora na pessoa do eminente cidadão Sérgio Rez e toda a sua diretoria. Fica aqui meus cumprimentos desde já e meus parabéns e voto de muito sucesso nessa sua administração. Vereador João, depois vereador Renan, depois vereador Ineu. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores. Senhoras vereadoras, equipe técnica de sustentação aqui dos nossos trabalhos, aqui da Câmara e público que nos assiste. Votos e congratulações ao jovem Jonathan de Lima Lourenço pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 2 de abril próximo passado. Assina como autor o vereador João Donizete Silvestre. Requerimento de profundo pesar pelo falecimento do senhor Macionir Narciso, mais conhecido como Paraná, que infelizmente faleceu aos 60 anos, no dia 31 de março de 2018, lá da nossa comunidade do Cajuru, que deu deliberado pela Casa de Ciência aos seus familiares relutados. Sala da sessão, vereador João Donizete Silvestre. Vereador Renan, depois vereador Iara, depois Irineu, depois Iara. Bom dia, senhor presidente, vereadores e vereadoras, a população que nos acompanha pela TV Legislativa, pelas redes sociais, aqui na galeria da casa. Senhor presidente, quero congratular duas pessoas especiais. O primeiro é o Thiago Flâmia, nosso amigo, que foi do PRP, amigo do Vanderlei Diogo, foi do PEN, e aniversariou no último dia 30 de março. Deixar aqui minhas congratulações ao Thiago Flâmia. E no dia de ontem, senhor presidente, dia 2 de abril, congratular o presidente do Sindicato dos Professores de Sorocaba e Região, Simpro, que é o nosso presidente Cristiano Leão Martins. Aniversariou no dia de ontem, um combatente, defensor da classe trabalhadora, dos professores, que muito nos honra de estar à frente da entidade gloriosa que é o Simpro de Sorocaba. São essas as minhas congratulações, senhor presidente.
Vereador Irineu Toledo. Depois, vereador Iara. Presidente, eu estava fazendo um questionamento aqui agora. Eu já falei com Vossa Excelência dezenas de vezes a respeito desse tipo de coisa. Nós vamos explicar isso no projeto, o projeto vai chegar aqui, nós vamos explicar. Lançaram aqui agora que o prefeito está pedindo férias e 13º, não é verdade. O prefeito está pedindo 13º, coisíssima nenhuma. O que o prefeito está dizendo, eu vou explicar depois, mas eu quero falar já, porque foi agora há pouco que o Hudson falou isso, que Vossa Excelência de manhã falou que o prefeito estava pedindo férias, pedindo 13º. Não falei nada. Isso foi o que ele me falou. Então, deixa eu só explicar para Vossa Excelência. Para com esse negócio que tudo que é contra o Crespo é manga, viu? Eu sou amigo do Crespo também, igual o Vitor falou. Não, mas ninguém está falando que é contra. Não, ninguém está falando aqui. Nem abriu o boco, não abriu o bico ainda, não molhei o bico ainda. Não, ninguém está falando aqui, vereador. Vereador. Não, pode continuar. Eu queria que Vossa Excelência não ironizasse, porque é uma coisa séria que eu estou falando aqui. Não, mas eu não falei nada, nada ainda. Se for para ironizar, então eu não vou falar. Foi lançado aqui agora. É que Vossa Excelência está falando que eu falei, eu não falei nada. Vossa Excelência chegou agora. Foi lançado aqui agora, nós estamos falando sério aqui. Quando Vossa Excelência chegou, eu não falei nada. É uma conversa séria. Mas é sério que eu estou falando com o senhor. Tá bom, deixa eu falar. O projeto vai chegar, eu vou explicar. O prefeito está mandando para cá, vai ser votado hoje, não sei se vai passar ou não, que ele estipula férias de 30 dias para o prefeito e para vice. Por quê? Em lugar nenhum do Brasil, quando o prefeito se afasta para motivos particulares, desconta do salário do prefeito. Não é nenhum. Aqui em Sorocaba querem que desconte. A Câmara, não sei quem, questionou isso daí. O que, que ele está fazendo? Ele está pedindo para aprovar férias de 30 dias e sábado e domingo remunerado. Por quê? Por exemplo, se ele viajar numa sexta-feira por motivos particulares, ao invés de descontar do salário dele, a sexta, o sábado, o domingo, a segunda, a terça, a quarta, o tempo que ele fica fora, desconta das férias que foi criado, que criamos aqui, foi aprovado. É só isso, ele não vai ganhar mais nem menos. Ele não vai, por exemplo, se ele tirar, o prefeito hoje, se ele tirar 20 dias para descanso, para descansar, desconta do salário dele. Então ele disse assim, olha, se existir esses 30 dias de férias, desconta. Se eu viajar por 10 dias, em vez de descontar do meu salário, desconta das férias. Então, se ele viajar 10 dias, tem só mais 20. Se ele viajar mais outros 10, tem mais 10. Se ele esgotar os 10 dele, aí começa a descontar do salário. Se ele se afastar por motivos particulares. Que é o nosso caso aqui. O vereador não tem nada descontado na folha de pagamento se ele não faltar às sessões, injustificadamente. O vereador pode, por motivos particulares, viajar para onde ele quiser, que não sofre desconto na folha de pagamento. Se ele faltar dos 2 dias, sofre sim, Irineu. Se ele faltar terça e quinta, desconto. O que eu acabei de falar, Neto? Vossa Excelência estava... Vamos deixar para o projeto, Vossa Excelência, Irineu, vereador Irineu. Estava... Vossa Excelência não, que aqui estava tem os requerimentos ocupado, verbais ouviu. Ainda. Se puder deixar para o projeto, vereador. O Neto. Vereador Irineu. Presta atenção quando a gente falar, para não acontecer a mesma vereador coisa Irineu, que está acontecendo. Pode deixar para o projeto, seguinte, porque nenhum vereador, verbais ainda. Momento. Nenhum vereador tem descontado na folha de pagamento se ele não faltar terça e quinta. Foi o que eu falei. Vossa Excelência não entendeu. Vamos deixar para discutir o projeto, o senhor explica para nós. Não sei o que aconteceu. Então, eu estou falando isso agora... Porque o Hudson falou, ele está querendo 13º, férias, 10º, não é nada disso. É só para regulamentar uma situação que só em Sorocaba está acontecendo. Tá bom. Entende? Era isso. Tá. A vereadora Iara pediu, e eu só porque fui citado, esclareci aos secretários, eu não falei nada, não tenho nada contra o prefeito. Parar de manga tudo contra o prefeito, não sou não, sou a favor do povo. Vereadora Iara. Senhor presidente, os vereadores, vários vereadores desta casa... Vários vereadores dessa casa participaram da inauguração do novo hospital regional na cidade. Vai começar agora consultas plenamente, vereador Anselmo, plenamente funcionamento só no final do vereador ano. Vereador Iara. Pois não? A senhora tem questionado esse presidente que não tem tido lidos os requerimentos que estão na pauta. Por quê? Porque nós, quando é para fazer os requerimentos verbais, é discutido assuntos que não fazem parte dos requerimentos verbais. Vossa Excelência não quer se inscrever de líder para falar sobre esse assunto, para eu abrir para os próximos requerimentos que estão destacados? Eu me inscrevi como líder. Então, chama a senhora na liderança, na sequência. Vamos abrir os requerimentos, que é até 10h15. 10h15. Eu me inscrevi como líder. Mas a senhora pode para a gente votar os requerimentos? O vereador França me passou a liderança. Não, agora. Mas agora eu não chamei a senhora como líder, chamei a senhora como para fazer requerimento verbal.
Não, não é requerimento. Não, então, verbal. Vou pedir para a senhora esperar. Eu vou votar os requerimentos e eu chamo a senhora na sequência. Perfeitamente. É requerimento, porque a senhora mesma me questionou sobre. É verbal? Verbal. Bom dia a todas e a todos que acompanham a TV Câmara, as redes sociais. É só para fazer uma solicitação, presidente. Nós temos aqui no plenário o Geraldo, ele representa a comissão que faz a discussão do IANSP aqui em Sorocaba. E ele gostaria de dar um recado na tribuna, porque no dia 13 vai ter uma atividade que eles estão organizando. Então, peço que o presidente possa consultar o plenário para que ele possa fazer uso da tribuna. Tá certo. Qual é o nome dele? Essa solicitação. Qual é o nome dele? Geraldo. Eu coloco em votação o pedido da vereadora Fernanda para que, nos próximos minutos, a gente chame o senhor Geraldo para poder usar a tribuna. Os vereadores e vereadores concordam, permaneçam como estão. Fica aprovado. Vereador Vitão do Cachorrão, requerimento 175, solicitando ao Executivo informações sobre o estudo técnico para redução de acidentes. E fim do ponto. Em discussão, encerrada a discussão, os vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Vereador Luiz Santos solicitando do Executivo informações sobre a ligação da Avenida Capitão Bento Mascarenhas com a Avenida Barão de Tatuí. Vossa Excelência, a palavra? Tem 5 minutos. Milton, tudo bem? Bom dia, antes de tudo, a vereadora Yara está tentando se localizar ali. É aquele viaduto que a gente espera tanto tempo, ligando a Fonseca, Artur Fonseca, com a Bento Jequitinhonha. A Bento Jequitinhonha hoje é uma avenida morta e poderia ser muito bem aproveitada, ligando com o Jardim Europa, lá embaixo, desafogando a Washington Luiz. Está aqui todo o pessoal que caminha muito por ali, sabe a loucura que está ficando cada vez mais aquele cruzamento da Barão de Tatuí com a Washington Luiz, que é um dos maiores cruzamentos nossos, entroncamentos de rua ali, urbanos. E tem projeto há muito tempo fazendo a interligação de um viaduto da Artur Fonseca com a Barão de Jequitinhonha, que era o nome da avenida inteira. Mas depois que foi feita a homenagem para o professor Artur, e não se resolve isso, porque se tivéssemos essa ligação, se acelerasse essa ligação, os estudos dessa ligação entre a Barão de Artur Fonseca com a Barão de Jequitinhonha, se aproveitaria uma avenida que hoje tem todo o potencial de desafogar o Washington Luiz, mas que praticamente está lá isolada. É uma enorme de uma avenida, um espaço enorme, com todo o potencial de ter ali 4 pistas ligando o Jardim Europa, e que não se faz essa ligação, vereador Renan. E o resultado é que está ficando cada vez mais complicado aquele cruzamento. Vereadora Yara, agora se localizou, vereador? Espero que sim, é o desejo de todos nós. Vereador Manga, vereador Yara, vereador Manga, presidente, por gentileza, vereador Yara quer participar. É uma avenida que fica paralela, seria a ligação paralela. Com a Washington Luiz. Washington Luiz. Eu uso às vezes debaixo aquela avenida. Debaixo daquela... Das torres. Isso, das torres. Perfeito, aquele pequeno pedaço ali, vereador... Passa perto do Sindicato dos Comerciários. Isso, por trás. Agora ligaria com as novas obras que já fizeram. Lá embaixo da bacia de contenção com o Américo Carvalho. Poderia fazer muito bem, imagina o desafogamento. Se a gente desse continuidade às avenidas embaixo das torres de alta tensão, nós chegaríamos até na Avenida Santa Cruz, a ligação com a Avenida General Carneiro. Imagina o que facilitaria e o acesso aqui para a Comendador Pereira Inácio, desafogando também o cruzamento da Washington Luiz. Às vezes eu uso aquele espaço até para fugir da Washington Luiz. Ela não tem movimento nenhum, porque as ligações não foram feitas corretamente. Fica fazendo uns cruzamentos, vai acabar caindo na Washington Luiz de novo. Mesma situação. Se desse em continuidade, inclusive, ela chegaria na General Carneiro, na Armando Panunzio. Uma ligação muito boa. Sim, também. Sim, com o Américo Carvalho, que já está enorme. Avenida Santa Cruz e assim por diante.
Essa é a ideia. E também uma alça. O que eu estou pedindo é aquela alça de acesso para a Barão e Tatuí. Porque quem vem lá da Arthur Fonseca pegaria, não teria que fazer todo aquele contorno que faz hoje para cair direto na Barão de Tatuí, porque dá para fazer ali perto do posto. Não é uma ligação tão grande. Não é. Deveria ter sido incluído, inclusive, nos recursos daquela obra. Vai ter uma bacia de contenção, vai ter a continuidade daquele projeto de... Imagino que facilitaria para a cidade. Já tem uma bacia de contenção ali na Américo de Carvalho. A segunda... E aí, a continuidade embaixo das torres de alta tensão, perfeito. Mas toda vez, vereadora Yara, que nós temos aqui a discussão do orçamento, a discussão, eu pergunto por que não se faz essa provisão para se fazer, pelo menos a cada ano, uma dessas ligações que Sorocaba tanto precisa. Precisamos aquela da Vitor Andes para ligar com a Castelinho, que está no desenho há anos. Ali do lado da churrascaria ali, para sair na Castelinho. Precisamos da JJ Linhares. Ah, Fernanda Esteca, desculpa, a Vitor André é lá em cima. É a Fernanda Esteca, aquela ligação que estrangula, que obriga a gente ir até lá na Unip para poder ter acesso a ela. A da J. Linhares também, que ali é uma complicação, JJ Lacerda, que faz, que era para fazer a ligação com a Avenida Brasil. O secretário já anunciou viaduto para breve, já está em licitação na JJ Lacerda. Tudo isso. Agora, o seu requerimento é perfeito, porque não tem sentido não ter a continuidade, e nós temos mais uma via de acesso para aquela região do Campolim, perfeito. Eu também estou brigando, lutando, vereador Donizete, só para completar, vereador Donizete, não sei, olha, toda vez que eu vou a UBS é uma briga, porque eu não consigo entender, porque eles não fazem aquela rotatória, e agora que nós liberamos o terreno da ASE, ah, não tem espaço, lógico que tem espaço, é só querer, eu já vi rotatória de 2 metros que eles fizeram, ali na saída de quem vem do Pagreado, você permite a parte? Donizete tinha pedido. Pode falar. Ah, Donizete, senhor presidente. Pois não. Então, nobre vereador, só rapidamente para dar a oportunidade para o Renan falar, cumprimentar Vossa Excelência e dizer que essas obras têm projetos prontos, orçados. Fizesse um por ano, então, vereador Donizete. Faz parte da contrapartida que a prefeitura tem que fazer da parceria que tem com o financiamento da CAF, que é aquele Cooperativa Andina de Fomento. Era um grande plano de mobilidade. Então que está para ser aprovado também, para mim está demorando muito, até lá pelo Senado, ou algo parecido, lá no não sei se no ministério, qual ministério que está ainda enrolado esse financiamento, mas é contrapartida do município para que possa vir essas verbas e recursos financeiros do CAF para essas obras grandes que estão programadas para serem executadas na cidade de Sorocaba. Imprescindível, já há mais de 10 anos, essa ponte interconexão da SP-79, da Castelinho e da Fernando Esteca. Essa... Importantíssimo essa da Bento Jequitinhonha, ligando com a Avenida... com a Arthur Fonseca. Arthur Fonseca. E a ligação da Augusto Lippel, a ligação da desobstruindo Augusto Lippel, da Caputera. É, desobstruindo a Washington Luiz. Tudo isso Luiz, facilitaria demais. Desobstruindo a Washington Luiz e a Comitê também, porque é um cruzamento ali, né? Enorme. Então, é um dos maiores da cidade. Está de parabéns, Vossa Excelência, por essa iniciativa. E, inclusive, desse caso também, por último, que a Vossa Excelência falou, dessa rotatória ali na Carlos Comitê também. Isso. É importante. São obras que fazem parte de um rol de obras que o Executivo deve entrar como contrapartida para poder receber os recursos financeiros do CAF. Vereador Donizete, imagine, todo o trânsito hoje que sai dos colégios ali na região do Jardim Emília, todos eles saem por uma rua chamada José Maria Hanekel. O senhor precisa pegar aquela rua na hora...
do trânsito de chegada e saída de Alunos. Até o ano retrasado, meu Deus, que você eu trabalhava não anda. Nas mediações, eu tinha essa dificuldade. Não podia passar em um naquele não, horário é, ali. É horrível. Simplesmente é horrível. E é horrível. Eu venho lutando por aquela rotatória ali, que facilitaria e demais, o fluxo de resolveria de... todo esse problema, mas eles ficam criando dificuldades e não facilidades. Outra coisa, vereador, eu fui cobrado esses dias da Augusto Lippel. Isso. Só, viu... Nós aprovamos o financiamento, porque não caminhou até agora também a questão lá do TAC para fazer aquela bendita daquela obra de arte, cortando a Raposo, ligando com a João Wagner Veio também. Está demorando muito para sair essas obras. Essas obras são emblemáticas para o bom fluxo de veículos. E o senhor sabe que está saindo ali um conjunto com mais de 12 torres. Aí a razão... Imagina o que vai ser aquilo a ali. A razão da obra daqui de arte. Daqui a poucos dias, vereador. A razão imagina. Da importância de fazer esse viaduto interligando a João com a Wagner máxima Veio urgência com... possível. É, né? Então, viu... Só que tem detalhe, tem financiamento que nós já aprovamos aqui no ano passado e eu não vi esse processo de avanço. Talvez seria importante chamar o secretário aqui para que pudesse nos informar o andamento dessas obras que não dependem de recursos de financiamento como o CAF, por exemplo, que são só recursos que foram financiados pela Caixa Econômica Federal, por exemplo, que nós aprovamos no final do ano passado. Como que está o andamento disso? Já estamos no mês de abril. Vamos cobrando, vamos né? cobrar, porque né? não sai. Então está na hora... Vereador Renan, gente, obrigado. Parabéns. Ele tinha pedido, ele já tinha pedido. Vereador Luiz Santos. Oi, não. Eu vi atentamente a luta do senhor, concordo na íntegra, parabenizar pelo requerimento, mas olha só, o senhor até... contribuiu com o debate, quando eu trouxe aqui, sobre a Michelle Chicre Maluf, eu sei do meu tempo, presidente. É, foram os dois tempos, já... É, rapidamente. Só para concluir. Rapidamente. O senhor contribuiu com o debate, quando eu trouxe aqui, sobre a Michelle Chicre Maluf com a projetada das areias. O senhor conhece bem ali no Laranjeiras, onde tem a Assembleia de Deus, que sobe sentido... É, ali, vereador... Precisa... Eu trouxe, vereador, em setembro, já levei para o prefeito... E aquele terrível triângulo ali na frente Exatamente. Da Escola do Saber, meu vereador, Deus amado. Vereador Fausto Pérez também tem lutado ali, mas olha só, vereador, nós trouxemos esse assunto aqui, vereador, em setembro, nós estamos em abril. E eu quase um ano. O prefeito, pessoalmente, eu conversei com o prefeito várias vezes, da projetada das areias com a Michelle Chicre Maluf. O prefeito deliberou na minha frente para os secretários uma ordem, olha... Eu quero o estudo dessa região que o Renan está falando, porque ali é um caos, gera acidente todos os dias. Vereador, em 6 meses, nenhum estudo da Urbis comprou. Mas nem um redutor de velocidade fizeram ali no declive. Um estudo, vereador, que precisa, que é um estudo de viabilidade, um estudo para desafogar o trânsito, e agora nada. Então, eu concordo com Vossa Excelência da íntegra, da morosidade por parte da Urbis. Vereador Renan, se fizessem uma obra dessa por ano, pelo menos, por ano, eu não estou dizendo aqui 6 meses, 3 meses, por ano, uma obra dessas, que de peso, para mudar, para melhorar mesmo, já era um grande, porque em 4 anos de cada prefeito, teria 4 obras dessas, faria lá, faria essa que a gente está falando, a cidade melhoraria. Com certeza. Estamos ficando cada vez mais no ilhada. Gargalo, não anda. No gargalo. Eu peguei 4 faróis. Eu peguei 4 semáforos, sabe de onde? Num horário de 6:30 para 7 da noite. Ah, de pico. Tá não, de pico, aqui da Real, da Afonso Vergueira até Humberto de Campos. É um ali caos. Dá o quê? É um 200 caos. Metros. Região do Vitão do Cachorrão ali. 4 faróis. 4. Eu peguei 4 sinais para andar, subindo. Exatamente. Imagina. Agradeço a parte. É, encerrado. Foi que foram os tempos. Ai, desculpa. Só para cumprimentar. Bem rapidinho, eu quero parabenizar o vereador Luiz Santos. Obrigado. E vereador Luiz Santos, infelizmente a Urbis não coloca mais nem lombada que diz que não pode, não dá. Para a Urbis nada dá. Nada dá. Para a Urbis só dá. Vocês viram o jornal de hoje? Para a Urbis só dá para fazer multa. Só isso. É só isso que eu queria falar. Parabenizar e dizer isso aí. Encerrada a discussão, os vereadores e vereadoras que concordam permaneçam como estão. Fica aprovado. A pedido, eu coloco os requerimentos não destacados, a pedido do vereador Fausto, que seja aprovado em bloco. Os vereadores e vereadoras que concordam permaneçam como estão. A pedido do vereador Vitão do Cachorrão, eu convido a senhora Lara para poder usar a tribuna popular. Também, vereador Ineu,
A respeito dessa questão, eu volto a repetir que não foi falado nada do governo, e o Anselmo deu uma boa sugestão para isso. Agora, o vereador Anselmo Neto. O manga com crespo não tem problema, o problema é manga com leite, não é isso? Então, manga com crespo está tudo bem. Senhora Lara? Senhora tem 10 minutos. Obrigado, viu, Vitão, pela Lara. Na tribuna, fica à vontade, tá? Bom dia a todos. Eu queria agradecer a oportunidade de vocês estarem me dando a palavra, tá? Eu sou Lara, moradora do Parque São Bento, nessa cidade de Sorocaba. Sou do projeto Eu Valorizo, projeto que se refere à dimensão cuidar. Estou representando aqui as Marias e os Josés, que estão com a casa superlotadas de animais que estão sendo abandonados e que muitas vezes nós estamos com a renda familiar bastante complicada, porque a gente não tem, muitas vezes, ajuda de ONG. Tá? Além de gatos, cães, temos também cavalos sendo explorados e doentes. E quando doentes, eles são abandonados. Lá no Parque São Bento mesmo, a gente teve uma outra vez um cavalo que estava doente, estava jogado num terreno baldio. E aí a gente pede para as autoridades para eles estar vindo, eles não vêm. Tá? Até os de raça estão sendo abandonados. Muitos têm donos, mas eles não castram, não vacinam e os deixam largados nas ruas. Fora isso também, a gente está vendo muito que a Luísa Mel em São Paulo está fazendo invasão nos canis clandestinos. Tá? E a gente sabe que as matrizes, as cachorras que são matrizes, elas duram só 4 anos e depois elas são descartadas, jogadas, porque não tem condições de estar levando em veterinário. Eles não vão gastar com essas matrizes. Tá? Então, eu queria mostrar aqui, eu como as Marias da vida, queria mostrar alguns cães, tá, para vocês, que foi resgatado por nós. Essa foi a Luciana Cristal que resgatou no Habiteto, tá? É o Sadam, foi largado para morrer no terreno baldio. E hoje ele está sendo cuidado, tá, na residência dela. E ele está com sarna negra. Esse aqui é o Bob, que foi resgatado dia 31 de dezembro no Parque São Bento, porque o rapaz colocou uma bombinha na boca dele. E está estourado. E também está em tratamento com a Luciana Cristal, tá? Essa é a Bolinha, que foi resgatada no Carandá o ano passado, tá? Porque muita gente sabe que muitos foram para os apartamentos no Carandá, próximo ao Parque São Bento, e tinham muito cães. E lá eu acho que é só um cão que por apartamento. Então, eles descartaram quase todos esses animais no Parque São Bento. Tá? A Bolinha, se vocês verem o estado dela, bem magra e estava com o rabo comido pelos bichos. Essa é a Luciana Cristal também que está com ela. Essa é a Vicky. Além aqui de Sorocaba, a gente vai em Votorantim, vai em Jorge Wetter. Essa de Jorge Wetter, tá? Ela foi enterrada viva. E a Graça Hoffman, que uma das minhas amigas, que está com ela, ela foi pega nesse estado e com facadas no corpo, tá? Hoje está em tratamento também. Esse é o Trovão, é um pitbull. Então, a gente vê assim, cachorro de raça não são descartados? São sim, sabe? Quando fica doente, ninguém quer gastar com eles em tratamento, porque é muito caro, você sabe que é muito caro o tratamento para cães, tá? Então, ele tinha a doença de pênfigo e depois de tratado de tudo isso, ele veio a falecer, porque essa doença ela não tem cura, tá? Essa é a Xerri, resgatada no Parque São Bento, e eu adotei ela. Então, quando a gente vê esses cães, nessa situação cheia de carrapato, ela estava com suspeita de tumor,
eu gastei mais de R$400 do meu bolso pedindo, pelo amor de Deus, para as pessoas, fazendo rifa para poder ajudar, porque aqui em Sorocaba não tem um órgão que você vai no veterinário, você vai lá pedir, eles não dão. Não dão consulta, não dão remédio, então a gente tem que, do próprio bolso, tirar o dinheiro para cuidar desses animais. Aí vocês me falam, mas por que que você faz isso? Eu não sei, eu acho que o meu coração fala mais alto, tá? É. Então, eu liguei no sábado para o 199, porque eu tinha visto na internet que tinha 199 que dava condições deles virem até os animais. Só que a pessoa falou assim que estava defasada há 2 anos, tinha que ligar no 156, tá? E quando você liga para a polícia, para o 156, eles não vêm, tá? Então, como que eu vou sair no pedido de resgate que chega todos os dias? As Marias e os Josés, a gente é ameaçado, gente. Ontem eu vi um pedido de um lugar que um senhor, não é oficial isso, tá? Mas foi pedido para a gente, mas como que a gente vai fazer sem lei nenhum? O senhor, ele maltrata o animal, a cadela grita, grita muito, e as pessoas acham que é de dor, e eles desconfiam que é zoofilia. Tá? Não é comprovado isso, mas eles desconfiam que sim. Mas como fazer para ir até lá? Quem é que vai dar essa segurança para a gente ir até lá? A polícia vai invadir essa casa para averiguar se a cachorra está sofrendo esse abuso? Não tem lei aqui em Sorocaba, gente. Não tem, vocês sabem que não tem. E isso é uma questão de saúde pública, porque muitos animais que a gente pega de residências, eles estão com sarna negra, que pode ser transmitido para as pessoas, para as crianças que estão no local. É do mosquito da palha, que é o... Ai, agora eu não me recordo o nome de uma doença que tem, que é mosquito palha que pica, tá? Então, tudo isso. Então, como que não é saúde pública? Os cavalos lá no meu bairro, eles saem lá, cavalo, vaca, boi, tudo solto lá no meio da avenida, as pessoas não fecham o contêiner, eles estão comendo lixo, entendeu? Cheio de carrapato, não tem lei para isso, tá? Então, qual que é a minha proposta aqui? Eu sei que uma andorinha só não faz verão, eu estou aqui sozinha tentando... Agradeço ao presidente de ter me concedido essa palavra, tá? Você estar ouvindo também, para tornar público não só o problema mencionado, mas mais ação por parte dos poderes públicos. Leis que obriguem os donos a castrar e cuidar dentro da sua casa, porque essa famosa voltinha que, ai, deixa meu cachorro dar uma voltinha para fazer o cocô na calçada dos outros... Essa famosa voltinha, eles não voltam mais, porque se não tiver castrado, eles vão atrás das cadelas. E vira um caos isso. Multa nos atos de abandono e maus tratos. Tá? Eu gostaria também de propor, assim, se possível, se vocês pudessem dar uma olhada nisso, seria um mutirão de castração da participação de clínicas veterinárias, porque a gente sabe que hoje... Está virando um meio de ganhar muito dinheiro com animais, você entendeu? As pessoas estão ganhando muito dinheiro, estão abrindo muito clínicas, muito pet shoppings. Então, eu queria propor se havia possibilidade de essas clínicas veterinárias conseguirem desconto e imposto pelo meio da prefeitura para que eles participassem desse mutirão de castração nos lugares onde realmente precisa, porque a zoonose tem lugar que ela não vai, abre para pouco lugar e ela não vai. Tá? E uma parceria com marca de ração, a gente sabe que tem uma fábrica em Salto de Pirapora, para doação de ração para as Marias e os Josés, que não tem condições de comprar um saco de ração de 15 quilos, eu tenho 6 em casa, de 15 quilos, está R$ 75,00, dá para 10 dias. E esses cachorros não eram meus, gente, não fui eu que peguei desde bebezinho, foi tudo resgatado. Tá? E um dia D, com participação de clínica veterinária, conscientizando sobre castração, vacinação, alimentação e sobre doenças. A gente podia fazer em escola, em igrejas. Tá? Então, eu conto com a ajuda de todos vocês, tá bom? Muito obrigada a todos. Nós que agradecemos, Lara. Quem que é comissão de animais? O que é pedir para a comissão, se pudesse reunir, João? Pode. E depois eu queria que a comissão, o vereador João, o vereador Vitão, quem mais? E a Yara.
E a Yara pudesse reunir com a Lara e ver as ideias para a gente poder transformar em projetos, requerimentos. Eu gostaria que a Lara pudesse, inclusive, passar um contato para nós. É rapidamente. Lara, eu acho que você está coberta de razão. As organizações não governamentais ligadas aos animais, eles já fazem um esforço tremendo também, tá? Está todo mundo sobrecarregado com relação ao atendimento desses animais de rua. Essa falta de consciência de nós, cidadãos, que não temos consciência, pegamos um animal e depois abandonamos ele, acaba sobrecarregando para as Marias, para os Josés, e olha, o trabalho que as organizações não governamentais e as ativistas fazem também é de um heroísmo muito grande, gostaria de passar para você, viu? Porque tem muita entidade aí que faz um esforço tremendo para sobreviver. Agora, eu vou sinalizar, como Comissão de Meio Ambiente e Direitos dos Animais, já vou falar com a Yara aqui, nós vamos é que não adianta convocar uma audiência pública para chover no molhado. Não, porque acho que tem que ser uma reunião junto com o prefeito. Vamos fazer uma reunião com o secretário, só para poder finalizar. Nós tivemos semana passada com relação ao problema do zoológico. Vou marcar para a semana que vem, você está convidado a participar com o secretário de Meio Ambiente. Para poder finalizar, foi criado um Conselho Municipal do Direito dos Animais. Isso mesmo. Em novembro, dezembro, e não está em funcionamento até hoje. Nós estamos no mês de abril. Lá é o fórum de discussão e, inclusive, tem uma sessão... na Secretaria do Meio Ambiente e de Bem-Estar Animal. Eles tinham que estar dando uma atenção e orientando que políticas públicas que estão sendo adotadas para isso. Queria pegar seu nome para que nós marcamos uma reunião aqui. João, então, como mundo? Que fizemos a semana passada. Que aproxima para dar o Poder Executivo tem que começar a caminhar com relação a isso. Nem o Conselho, senhor presidente. Tem que andar. Nem o Conselho está andando. Tá? Parabéns pela atitude sua. Certo. Os parabéns também para a Lara. Viu, Lara? Quero deixar os parabéns também, falou com muita propriedade, parabéns para você, viu, deputado, deputado, hein, que atendendo lá no seu escritório, conhece pessoas como ela. Obrigado aqui, como a apoio. Lara. Não, mas veja bem, o que ela falou tem tudo, tem que ser castração. E outra, a gente quer pedir aqui, ao vivo, aqui no microfone, se tem algum veterinário, alguma instituição que possa ajudar, porque nada é de graça. Às vezes a gente pega 8, 10 cachorros, 6 cachorros de rua e ninguém ajuda, cara. É verdade. Fala, vou fazer o preço mínimo, mas acaba ficando caro. Se tiver alguém para ajudar e a prefeitura voltar, o castramóvel acabou, né? Tem que fazer mutirão de castração, né? Pessoal, né? Fazer um mutirão de castração aqui em Sorocaba. Se ela tem muitas ideias, se puder a comissão sentar com ela, Vitão. Vamos sentar junto. Eu sei que vocês fazem um trabalho maravilhoso. Que é presidente. Parabéns, viu, deputado. Obrigado. É o Geraldo, né, Fernanda? Vereadora Fernanda. É Geraldo, né? Eu vou pedir para que o Geraldo, a pedido da vereadora Fernanda, entre no plenário. E eu tenho mais um. Eu sei que hoje está com várias pessoas querendo falar, o Péricles. É que eu convidei a pastora Cléo para que pudesse fazer a apresentação do livro dela que ela lançou em respeito às mulheres. Os vereadores e vereadoras que concordam permaneçam como estão. Fica aprovado. E na sequência eu chamo a pastora Cléo, a gente já entra na ordem do dia. Obrigado, vereadora Iera, pelo voto. Obrigado, viu, Lara? Seu Geraldo. Lara. Pode zerar o painel, por favor. Lara. Bom dia a todos e a todas. Em nome do presidente Rodrigo Manga, eu queria estender meus agradecimentos aos demais vereadores pelo espaço. Eu vou relatar aqui para vocês a situação do IANSP em Sorocaba e região. Hoje a Comissão Regional do IANSP, a qual eu sou presidente, representa 26 mil servidores em Sorocaba e 109 mil na região. Em meio a denúncias de desvio de 400 milhões do IANSP, inclusive, com o Tribunal de Contas pedindo o afastamento do superintendente do IANSP, nós temos um sistema perverso de cotas para exames e para consultas. Alguns exames, o servidor tem que demorar até 6 meses para conseguir quando consegue. Consultas para algumas especialidades, então é o mesmo caso. Temos um problema localizado também na região de Sorocaba, que é uma falta de planejamento da gestão do IANSP em Sorocaba. Existe um sistema de marcação de exame também, que ora é por e-mail, ora é por telefone, ora por WhatsApp, ora presencial. Ninguém sabe mais como que se marca exame no IANSP de Sorocaba. É um absurdo. E as pessoas e os servidores estão morrendo e adoecendo. Hoje
esse sistema perverso de cotas limita o número de exames. E aí você procura um exame, não tem. Procura um especialista, não tem. Temos servidores com problemas oncológicos que estão morrendo na estrada porque não tem atendimento em Sorocaba. É uma falta de planejamento e de gestão do IANSP. A gente está tirando, no próximo dia 13, na sexta-feira, às 11 horas, um grande manifesto em frente do SIAMA de Sorocaba, na rua Barão de Tatuí, onde a gente pede o dia do basta, que servidores pagam esse sistema de saúde e precisam ser atendidos. A doença não espera, a doença não marca a hora. Então, precisamos... precisamos do fim das cotas de exames, precisamos do fim das cotas de embarcação de consulta. O servidor paga e precisa ser atendido. O servidor não pode morrer na estrada como está morrendo ou na espera de um atendimento. A situação em Sorocaba é caótica, caótica para não dizer trágica. Pessoas precisam de exame, precisam de consultas e não conseguem. Para vocês verem a realidade, servidores chegam a morrer na estrada. Temos casos de servidores que morreram no hospital do servidor e a família teve que arcar com os custos do translado. E todo mundo sabe que o servidor não ganha tanto assim. O salário minguado já não dá nem para sobreviver. Imagine ter que pagar exame e consulta quando necessita, apesar de pagar, porque religiosamente o servidor contribui com 2% do seu pagamento. Todo quinto dia útil, está lá o pagamento e dos agregados também. Em contrapartida, nós não temos consultas, nós não temos exames. Voltando à questão da falta de planejamento e gestão. Antigamente, uma época se marcavam exames e consultas por e-mail. Nunca se recebia resposta. Demoravam 6 meses e nada. Depois se passa para o WhatsApp, mesma coisa. Aí temos agora o absurdo das consultas serem marcadas pelo SIAMA num único dia, caso ocorrido no último dia 24 no Hospital Evangélico, onde foi aberto a marcação de exame presencial para ultrassonografia. Pasmem, foram 300 servidores lá no Hospital Evangélico e distribuíram 150 senhas. Teve gente que chegou às 5 horas da manhã para conseguir uma marcação de exame. Essa é a realidade da situação do IANSP em Sorocaba. Por isso, no dia 13, eu gostaria de convidar os vereadores, as nossas lideranças políticas, vereadores, e principalmente o servidor público, para ir lá em frente do SEAMA de Sorocaba e para o dia do basta. Pagamos, exigimos e queremos consultas, queremos exames e nada, sem cotas, porque nós pagamos e as cotas estão matando o servidor público. Eu gostaria de agradecer a todos aí pelo espaço e muito obrigado aí. Parabenizar, obrigado, senhor presidente. Quero parabenizar o senhor Geraldo, que tem aí estado à frente da comissão consultiva mista, que é do IANSP, né? Onde vem lutando aí por melhorias na saúde pública. Lembrando que o IANSP é um serviço, né, aos funcionários estaduais, que em Sorocaba atende várias cidades. É um total de quantos? 26 mil usuários, Geraldo? Hoje o SEMA de Sorocaba, que é o escritório do IANSP em Sorocaba, atende a 60 cidades na região e a 109 mil conveniados servidores públicos na região. 109 mil. Isso. Sorocaba são 26 mil. É um número absurdo, né? E daí que nós fazemos o debate, inclusive a pauta da comissão, que Sorocaba tem porte, é polo da região metropolitana, teria porte para ter um hospital do IANSP aqui, um hospital do servidor estadual na cidade, para dar amparo, não só para os servidores que trabalham, que moram na cidade de Sorocaba, mas também da região. Tiraria um pouco da grande quantidade de usuários que utilizam o IANSP na cidade de São Paulo. Certo. Então, presidente, acho que é importante esse ato que o Geraldo coloca, que vai ser no dia 13, sexta-feira, a próxima, né, Geraldo? 13, sexta-feira. Dia 13, é uma sexta 13, né? Sexta de abril.
vai ser às 11 horas, importante a participação, estarei presente para apoiar esse ato. E acho que é só com as lutas e as mobilizações dos trabalhadores, dos usuários, que vocês vão ter, né, que a gente tem as conquistas. Então, parabenizo mais uma vez a comissão e a iniciativa desse ato, que é importante para que haja uma denúncia, né, dos problemas reais que vocês estão enfrentando. Tá certo. Parabéns mais uma vez. Obrigado, viu, Geraldo, pela participação. A Yara pediu, aí na sequência o senhor já fala. A Yara pediu, aí na sequência o senhor já... Também gostaria de parabenizar aqui a mobilização. Quando fizemos o ano passado a audiência pública sobre IANSP aqui, foi uma das mais concorridas desta casa. Porque o problema com os servidores da região inteirinha é não ter o atendimento devido, que é direito. Nós pagamos o IANSP. E a semana passada até o diretor superintendente do IANSP esteve aqui presente, disse que vai apresentar melhorias muito em breve para o servidor, mas nós estamos discutindo isso desde o ano passado, essa tentativa de diálogo e de abertura. O novo hospital, que estava no título do contrato que atenderia o IANSP, o novo regional, não vai atender o IANSP de forma separada, qualquer servidor, qualquer pessoa será atendida. Qualquer um do povo será atendido igual no novo regional, nada em especial que fosse um convênio separado para o IANSP e para os nossos servidores. Isso só faz parte do título do funcionamento do novo regional por uma lei aprovada na Assembleia Legislativa. Mas será atendido, todos serão atendidos de forma igual, sem uma porta separada para o IANSP. Então, faltam convênios, principalmente os hospitalares em Sorocaba. E consultas, nós temos problemas todas as vezes com os médicos. A gente vê lá no grupo do IANSP, do WhatsApp, que foi criado pelos servidores do IANSP, as reclamações imensas com relação aos médicos, a forma de atendimento, algumas vezes elogios, mas a maior parte das vezes críticas e reclamações. O atendimento aqui do IANSP em Sorocaba e região vem muito abaixo do que nós precisamos no estado de São Paulo e Sorocaba e nossa região, principalmente pela falta de leitos hospitalares. Então, esse é um tema que nós temos que bater mais uma vez e esta manifestação vai chamar a atenção mais uma vez do IANSP para o que acontece aqui em Sorocaba. Vereador Luiz, e depois, brevemente, só para dar um... Só cumprimentar o Geraldo pela luta, pelo trabalho, e sempre nos coloca à disposição, por conta das minhas limitações, eu estou com dificuldades sérias de saúde, eu não tenho podido participar de muitos eventos na cidade. Mas estamos aqui à disposição, e também tem aí uma luz, talvez, no fim do túnel, Geraldo, que pode ajudar. Com a saída do senhor Geraldo Alckmin, que vai, né, que vai em paz, entrou agora o Márcio França, É candidato, está administrando. Eu vou ter uma audiência com ele, porque o meu partido está apoiando, foi o primeiro partido a se manifestar. Agora está vindo todo mundo apoiando. Mas a ideia é, se houver, se vocês nos permitirem, levarmos também essa pauta, até para o melhor aproveitamento do antigo hospital regional, já que o outro é só referência, o outro não é de porta aberta, que o antigo hospital regional realmente tenha um atendimento específico para o pessoal do IANSP. E com isso atenda às expectativas e à necessidade de todo esse grupo, todo esse pessoal, que há anos e anos vem lutando aí pela garantia dos seus direitos. Então, se houver essa, diz que vai mudar a gestão, e esperamos que dentro dessa nova gestão haja a contemplação desses servidores que tanto vem lutando e não tem sido ouvido nas suas reivindicações. Era o que eu tinha a dizer e parabéns pela luta. Eu gostaria de agradecer mais uma vez, finalizando aí, presidente. Infelizmente, toda ajuda será bem-vinda. Aliás, eu gostaria de deixar claro que a comissão, ela é apartidária e os servidores precisam de ajuda, sim. Como a vereadora Yara falou, cada vez que a gente faz um ato, se movimenta, as coisas parecem que começam a ficar, melhorar.
a palhaçada já começou, a partir de ontem começaram os exames. Só que a gente sabe que após o ato, passar o ato, de novo vai voltar a estaca zero. Então, é um absurdo e não pode continuar como está. Tá mais certo. Uma vez agradeço a todos e obrigado. Muito obrigado, pelo espaço. Viu? E dia 13 de abril, às 11 horas, em frente ao SEMA, uma sexta-feira, convidamos a todos os funcionários públicos para o dia do Basta. Queremos o fim das cotas, exames tá e certo. Consultas. Obrigado, viu, Geraldo? Eu convido para entrar no plenário, depois a gente entra na ordem do dia, como os senhores e senhoras aprovaram, a pastora Cléo, que vai falar sobre o lançamento do livro, e na sequência a gente já entra na ordem do dia e já abre para as vereadoras. Pastora, por favor, fique à vontade e cumprimentar também que está acompanhando ela. Peço que fique de pé o pastor Jailson, o pastor Douglas, a pastora Camila e também a fotógrafa Daniela, que veio acompanhar também, pode ficar à vontade, não está no plenário? Foi aprovado. Bom dia a todos, tudo bem? Eu quero cumprimentar a casa, quero cumprimentar a mesa, quero cumprimentar o vereador Rodrigo Manga. Muito obrigada por esta manhã estar aqui, a todos que estão acompanhando. Nesta manhã estou aqui para trazer uma novidade a mais para a cidade de Sorocaba. Quero falar um pouco de mim para vocês me conhecerem, porque quem é esta mulher que invadiu a tribuna, apesar de ser aprovado, né, para eu estar aqui nesta manhã, convidada para estar aqui, muito obrigada. Eu agradeço muito a todos por este convite. Eu sou a pastora Cléo Rosado, da Catedral da Adoração, daqui da cidade de Sorocaba. Hoje nós estamos com 12 anos com igreja aqui na cidade, com mais de 2.500 pessoas. Eu estou com 36 anos de idade e faz mais ou menos 2 anos que eu venho já escrevendo um livro. Na verdade, já fiz vários rascunhos, escrevi muito, já joguei muito fora, e até que surgiu de um dia para noite, da noite para o dia, o livro Mulher Rosa, que é o devocional Mulher Rosa. Na verdade, ele vem com título Mulher Rosa, esse devocional, e o subtítulo é o Transformação. Então, eu trago para vocês aqui na Câmara Municipal de Sorocaba, na verdade, para falar da transformação que é esse livro. Por quê? Esse livro, ele tem muito a ver com a minha vida, mas a ver também com muitas coisas que nós vivemos no dia a dia. Hoje, sou mãe de 2 crianças, um menino de 13 anos e uma menina de 10. E também sou mãe de um menino que, em memória, o Gustavo Henrique, que prouve a Deus a levá-lo com 2 meses e 6 dias. Então, eu tive essa experiência como mulher em enterrar um filho. E isso foi muito chocante para a minha vida, porque eu não tinha uma cultura. Eu não tinha alguém que me passasse nada, nem sobre a vida, nem sobre a sociedade. Então, além de estar perdendo um filho, eu também entrei numa sociedade como pastora, aos 20 anos de idade. Então, eu tive que aprender a ser esposa, eu tive que aprender a enterrar um filho, a passar por um luto, eu tive que aprender a cuidar de pessoas, a cuidar de mulheres que estavam passando pelo que eu estava passando, e ainda coisas piores do que eu estava passando. Só que, como nós sabemos que tanto pela ciência e como por Deus, aprove novamente Deus, eu como cristã, e a minha linguagem me leva muito a falar dessa maneira, eu tive mais 2 filhos, e aprendi também a ser mãe, e comecei a escrever, porque eu queria resposta que eu não encontrava. E quando eu tive meu filho em 2004, eu só tinha um celular que eu tinha adquirido já em 2001, que era aqueles tijolo
bem grande, e eu já não conseguia mais adquirir outros tipos de conhecimento. Não consegui fazer uma faculdade, porque eu tive que me dedicar para minha casa e juntamente com os meus filhos. Só pude depois a me tornar teóloga. E agora, hoje, eu estou com esse livro nas mãos para falar da transformação na vida tanto de mulheres quanto de homens. Nesta manhã eu estou aqui para dizer para você que não é só uma novidade, porque eu acredito, vereador, que tanto na cidade de Sorocaba quanto em vários lugares hoje, com a tecnologia, com a neurociência, com os conhecimentos, e hoje até mesmo como aqui é falado sobre vários assuntos, eu acredito que muitas coisas já não são novidades. Mas esse livro, não é porque é meu, mas claro que eu vou falar muito sobre ele hoje, ele traz resposta para as mulheres que não encontram respostas em livros, em igrejas cristãs ou qualquer outro tipo de denominações, ou até mesmo na sociedade. Tem uma pesquisa, e é muito relativo isso que eu já vim pesquisando. Você pergunta para mulheres que estão sofrendo, mulheres que apanham, mulheres que sofrem abuso, pessoas drogadas, e tudo isso é jogado aonde? Jogado na sociedade. Tudo isso é jogado para quem? Tudo isso é jogado para vocês. Tudo isso é jogado para o governo. Tudo isso é jogado para o município. Mas eu não entendo dessa maneira. São as próprias pessoas que não procuram essa qualidade de vida. São as próprias pessoas, acredito eu, que não procuram e não buscam isso. Então eu quero dizer que esse livro que eu estou apresentando para você hoje, A Transformação, que eu escrevi em 2 anos, ele fala de realidades de pessoas que passaram por superações, que foram mulheres que não tinham nada, que não podiam nada. Aqui cita mulheres adúlteras, que não foram julgadas por Jesus, que tiveram o seu perdão pelo que elas cometeram, e foram discípulas dele, discípulas de Jesus, seguiram ele, caminharam com ele. E eu escutei agora, nessa semana, uma mulher dizendo a seguinte frase. Ela disse assim que ela passou mais de 20 anos da vida dela apanhando do primeiro marido. Apanhando muito do primeiro marido. E quando ela se libertou do primeiro marido, não porque ela procurou alguma lei ou porque ela procurou qualquer outra coisa, mas sim porque esse marido veio a falecer. Olha que coisa! Foi somente dessa maneira que essa mulher se libertou, com esse marido vindo a falecer. O segundo marido, ele veio com vícios, ele veio com vícios de drogas, e também ela apanhava desse marido. E uma psicóloga, psicanalista, perguntou a esta mulher: e você se apegou a quê para você se livrar dessa miséria, dessas aflições, do que você estava vivendo? No que você se apegou? No que você se agarrou? Você não procurou a lei? Você não procurou nenhuma outra coisa? É claro que a psicanalista não ia levar nada para o cristianismo. Ela somente perguntou, e a resposta dessa mulher de 36 anos, que já aparentava ter quase 60 anos, a resposta dessa mulher foi: eu não me apeguei a nada. Eu não vi nada. Como assim nada? Como essa mulher não teve nada a se apegar? Eu sou procurada por mulheres como a pastora Cléo Rosado. Eu não sou procurada por mulheres por causa de Jesus Cristo. Eu sou um canal de Deus, eu acredito eu, porque eu tenho convicção de um chamado. Eu tenho convicção de quem eu sou hoje, de quem o Senhor me chamou para ser e do que eu falo hoje, qual é a minha linguagem, que é a linguagem cristã. Eu não prego a placa de igreja, mas eu prego e eu falo hoje nessa tribuna sobre Jesus Cristo, aquele que reina. Então as mulheres chegam até mim e as mulheres querem saber: Cléo Rosado, o que eu faço? O que eu procuro? E muitas vezes a situação delas está tão perdida,
A situação dessas mulheres está tão caótica que nem mesmo nós fazendo a oração ali no meu gabinete há um resultado. Então eu peço a essas mulheres 90 dias, 3 meses, para que eu possa estudar o caso que ela está passando. Porque eu acredito que nem tudo é Deus. Mas você vai dizer, como pode uma pastora dizer que nem tudo é Deus? Mas nem tudo também eu posso dizer aqui abertamente? Posso? E eu também posso dizer aqui que nem tudo é o diabo. Assim como os cristãos, alguns cristãos dizem. Nem tudo é ele. Tem uma história que diz assim: Satanás soltou o burro. Ele soltou o burro de uma fazenda. E esse burro entrou em outra fazenda. Só que esse burro, ele causou várias outras coisas. E dele ter causado coisas caóticas em outra fazenda, foi causando mortes dentro da família da outra fazenda. E quando foram ver o caso, disseram assim: mas por que aconteceu tudo isso? Disseram: porque Satanás soltou o burro. Mas espera aí, ele só soltou o burro. Quem matou as pessoas não foi Satanás. Então as pessoas estão enganadas e as pessoas estão equivocadas com coisas cristãs e com as coisas da ciência. Então nesta manhã, esse livro é para essa transformação. E em 90 dias eu estudo todo o caso da mulher. Quando é homem eu passo para o meu esposo. E olha, em 12 anos que eu estou pastoreando, estou cuidando de mulheres, eu cuido de mais de 2.000 mulheres, não tem caso de mulheres que não foram resolvidos até hoje. Então hoje eu estou aqui apresentando para você uma mulher devocional rosa, transformação, para que mude a sua vida, a sua casa, a sua família, com um novo conceito para a cidade também de Sorocaba. Obrigada, que Deus abençoe a todos, a Câmara Municipal, a todos que estão presentes, que Deus abençoe e tenha um bom dia. Nós que agradecemos, pastora Cláudia. O pastor Luiz Santos fez até, o senhor já entregou aquela congratulação? Ah, que pena, não pude entregar aqui, mas obrigado pela mensagem e parabéns pela autoria do livro. O vereador Luiz Santos vai falar, né? Só cumprimentar a pastora, que tenho o prazer e a honra de conhecer, pastora, juntamente com seu digno esposo, o trabalho maravilhoso que vocês realizam. E a bênção que tem sido para a sociedade, para todas essas pessoas envolvidas, que Deus continue lhe usando poderosamente, abençoando, sendo abençoada e abençoadora, como a gente sempre tem conhecido, né? Dando graça, saúde e força na continuidade desse ministério que nós tanto apreciamos e admiramos. Deus abençoe ricamente. Obrigada, obrigada, tenha um bom dia a todos. Obrigado, pastor. Veto total 7 de 2018 ao projeto de lei 305 de 2007, do autógrafo, vereadora, de autoria da vereadora Yara Bernardi, adiciona o inciso 5 no artigo 2º da lei 11.361, que autoriza o Poder Executivo a doar imóveis para pessoa física residente em área de risco por alagamento, enchente e inundação. Em discussão. Vereadora Yara, vai discutir, vereadora Fernanda? O líder? Encerrada a discussão. Peço que abra o painel para votação. O veto. Falar para a Yara, é seu, Yara. Fica atrás aí de mulher aí que dá tudo errado. Mas de quem? Agora encaminhamento de voto, né? Mas eu falei, Yara, falei, Esse não é aquele que a senhora tinha conversado lá com... Senhor presidente, esse projeto de lei, ele trata de um problema específico e poder ser estendido para outros bairros, regiões e áreas que foram acometidas de enchentes, estamos falando agora, vereador Martinez, foram acometidas de alagamento e enchentes em áreas que antigamente isso não acontecia. Eu lembro. Nessa discussão que envolve a Secretaria de Planejamento, vereador Martinez,
Secretaria de Planejamento e a Secretaria de Habitação. É um caso específico do Vitória Régia hoje, parte do bairro que foi um loteamento regular, vendido, as pessoas compraram e construíram suas casas. Hoje ele fica na área de expansão do alagamento do Rio Sorocaba. Está tendo um projeto Parque São Bento e outros, áreas que eram regulares. E qual que é o encaminhamento da senhora? Aí eu explico por que que esse projeto, eu acho interessante o veto do prefeito. Nós, da Comissão de Habitação, aqui o vereador Vitão, o vereador Vanderlei, nessa discussão toda envolvendo o Parque Vitória Régia e o projeto de remoção das famílias, oferecimento de um outro lote, como essas famílias elas não se enquadram em nenhum outro projeto habitacional, porque elas são proprietárias, elas têm uma casa, então elas não podem fazer parte de nenhum projeto habitacional para as pessoas que um dos requisitos é que não tenha nenhuma propriedade. São diferentes. Outros casos vão acontecer na cidade. Foi feito um acordo, pedido até, planejamento e habitação, que nós fizéssemos o projeto. Foi feito. Foi apresentado, estendendo, inclusive, isso para outros pontos da cidade. Eu não entendi por que o prefeito vetou, está dizendo que ele vai vetar o projeto nosso, acordado com o secretário Fioravante e o secretário de Habitação, que pediram para que nós, a Comissão de Habitação, apresentasse esse projeto de regularização. Mas como os compromissos não se cumprem, eu não entendo por quê, por que que se ofende, porque nós apresentamos um projeto que era de consenso, com duas secretarias, veta e diz que vai mandar um projeto para esta casa de autoria do prefeito. Qual que é o encaminhamento de Vossa Excelência? Porque eu pediria, vereador Martinez, qual seria o encaminhamento mais correto? É que já foi a discussão, agora é o encaminhamento da liderança. É um projeto acordado com a prefeitura. Eu já, quase que era, ela estava conversando, acabou perdendo o início desse debate. Eu até foi indelicado, mas desculpe, mas eu não posso, a população não pode sofrer um projeto tão bom como esse. Qual que é o encaminhamento do senhor? Eu pensei que o presidente ia chamar a autora do projeto para se manifestar, né? Chamei? Eu estava aqui conversando com a vereadora Fernanda, veja outro bem. Tema. A Yara não pode, ela foi como comissão de habitação, foi, conversou, foi autorizada a fazer o projeto. Foi pedido, pedido que nós fizéssemos. Não tem como acatar um veto nesse sentido, qual presidente. Qual é o encaminhamento? Não. Está aberto o painel para votação. Não ao veto, Yara, não tem como. Encaminhamento ao PMDB. PMDB, quem do PMDB não ao veto. Não ao veto. O projeto está correto, foi feito junto com o acompanhamento da habitação e do planejamento. A partir do momento... Vem a resolver um problema da cidade. Eu lembro como a Martinez pediu para pautar, eu lembro. Se é inconstitucional ou não, se ele ficou de mandar um projeto, tinha que mandar junto, para que votasse os dois juntos. Tá certo. Tá certo? Daí o voto os vereadores, então, vereador... Anselmo, vereador Hélio Brasileiro, vereador Martinez, vereador Fausto Pérez, o voto. Senhor presidente, o encaminhamento é não. Esclareço aqui os vereadores. O voto não. Eu não inventei este projeto. Não ao veto. A Comissão de Habitação e Regularização Fundiária não inventou. Foi acordado com duas secretarias. PMDB não ao veto. O encaminhamento... Não. Esse é o veto do prefeito. Vai encaminhar? O voto... Vereador Fausto. É o da Yara. É o da Yara, Irineu. É o da Yara. Bom, encaminho a votação, sim, ao veto, presidente, porque... A justificativa do veto é que a propositura invade a competência do prefeito. E o prefeito está dizendo... Combinado com quem? Senhor presidente, eu na qualidade de comissão... Falou tudo, tu, Fioravante, então autorizou. É lamentável isso aí. Combina uma coisa hoje, amanhã descombina. Espera aí. Aí está errado, o líder. Certo, o senhor me perdoe. Respeito, gosto muito do senhor. Vossa Excelência mas foi combinado. Vossa Excelência está com um discurso muito forte contra o prefeito. Viu? Ninguém está contra o prefeito. Mas não tem problema. Eu acho que o que foi combinado tem que ser cumprido. Ninguém está contra. Foi combinado com o Fioravante. Mas então não precisa ter secretário lá? Concorda, vereador Vitão? Concordo,
Vereador Irineu, já falei 4 vezes aqui. A comissão, acompanhando o caso do Vitória Regi, que vai servir de exemplo para outros, foi um pedido da Secretaria de Habitação e de Planejamento para que nós corrigíssemos o problema aqui, até para que a Prefeitura pudesse atender outras áreas de alagamento em áreas regulares e não ocupadas, não invadidas, nem nada. São loteamentos que hoje estão sendo invadidos pelas águas. A Prefeitura pediu para que pudesse, porque essas pessoas não se enquadram em nenhum projeto habitacional, porque são proprietárias de áreas. Voto seu. Tem posse então, Yara, das suas residências. É aquilo que eu falo. Quando vota o projeto, a gente explica as questões técnicas. Mas o prefeito ignora que os dois secretários combinaram conosco, pediram para nós. A gente explica, a gente busca explicação das questões técnicas e o projeto é discutido no ambiente político. O ambiente político passa por cima de toda a questão técnica. E aí, o que acontece? Aí volta para o prefeito e ele veta. Aí volta para cá mais uma discussão do veto de um ambiente político, onde na política tudo pode. Aí volta para o prefeito, ele entra com a DIN e ganha. Aí, pastor, fica aquela questão, a gente pastor, fica aqui... Pastor, talvez os próprios político, secretários... É político, mas é a população que vai pagar o preço, hein, vereador? Pastor. Aí fica complicado. Como é que é? Como é, que é? A população vai ficar pagando o preço por causa dessas discussões políticas aqui? Não pode. Não, o senhor não entendeu o que eu falei. Ah, não entendi? Ou, não, então, tá bom. Ou se fez de desentendido. Então, vamos votar contra o veto. E fui claro como a luz quando eu falei. Eu disse o seguinte, que o projeto, Vanderlei, ele chega aqui, na Câmara. Ele tem invasão de competência, ele é inconstitucional. E aí, o ambiente político... Queria que Vossa Excelência ouvisse, para não dizer que eu... Aí o ambiente político sempre requer o lado político. Não, porque, coitado do povo, é igual a invasão lá do Carandá, ó, né? É igual a invasão. Aí o pessoal invadiu a área particular, aí vem aqui discutir uma questão jurídica legal no ambiente político. Aí o ambiente político, não, porque tem criança, porque tem isso. Aí vai à justiça e pede a reintegração. Vereador Irineu, podemos dialogar? Então, o que acontece aqui? O projeto da Yara, nós discutimos lá atrás, quando votou aqui, ele permite a prefeitura dar a área para quem mora. Isso, as questões técnicas, legais da prefeitura não permite que isso seja feito, a não ser que venha de lá para cá com toda uma estratégia de jurídica e gerencial. Tudo bem, mas o ambiente político bate para cima e pá, pá, agora o prefeito vetou. Agora vai fazer o quê? Vai derrubar o veto. Ele vai entrar com a DIN. É que errado, e aí fica a discussão. Que tá falando. Aí fica a discussão. É o trabalho política. De uma comissão aqui que acompanha sábados e domingos e durante a semana o que está acontecendo no Vitória Régia. A Vitória Régia é outra questão. Fizemos? É outro, não é outra. Não, é o projeto caso. De Vossa Excelência lá para trás eu participei da. Exemplo que vai servir para outras áreas eu que a prefeitura sei. Vai atuar. O senhor não está entendendo? Eu estou entendendo, sim. É a senhora que quer que eu entenda é além do que precisa. A senhora quer que eu entenda além do que eu precisa? Estou tratando não, de problema de moradores entendi. Que estão em áreas isso, alagadas. Isso, é um ambiente político discutindo as questões do povo que é necessário. É não é político. Agora, o prefeito... Eu preciso lembrar o vereador Iara, vereador... Então, o que eu vou fazer? O Fioravante convidou? Ambiente aquático, já ouviu falar em alagamento, em enchente? Já? Não, nunca ouvi. É disso que eu estou falando. Só a senhora e o tem seu grupo que viu. Tem nada de político, muito eu, prático. Eu nunca vi falar em alagamento... Nunca parece, vi. Não, parece. Não parece. Vossa Excelência está dizendo isso. É Vossa Excelência que está falando isso daí. É isso que tem que acabar. Aliás, a proposta, a senhora já resolveu nós, o problema. O senhor nem sabia o que nós estávamos discutindo aqui. O senhor não dava como mas líder, vou... nem prestando atenção no que nós estávamos fazendo. Não, mas eu estava conversando ali, depois voltei e tomei pé do que estava votando. É só o encaminhamento. O projeto está aqui. Como é que a senhora diz isso? Que eu nem sabia. Ora, não sei. Eu não vi entrar na votação. Quando eu tomei conhecimento da votação. Eu tomei pá do que está acontecendo. É só um encaminhamento, vereador líder. Entendeu? Qual é o encaminhamento da liderança? Eu vou acatar o veto. Tá. O restante... Vereador Vitão quer falar. Eu só quero dar os parabéns aqui para o líder do PMDB, que aqui não é para fazer política, não é pelo povão lá que comprou a casa lá no Vitória, né, Yara? Yara, lá não é posse, não. O povão comprou as casas lá. E eu quero dar os parabéns aqui para o PMDB... Eu não estou nem aí com movimento político, com não sei o quê. Tem que pensar no povão que gastou, Renan, e que comprou a sua casa lá, que financiou, como eu comprei lá no Ipanema Vila, presidente, e paguei em 60 parcelas. Ô, Vitão, no... Deixa eu só aí. Falar, depois a pera Vossa aí. Excelência fala. Deixa eu concluir tá. Primeiro. Então fale. Então eu vou seguir o encaminhamento aqui do PMDB. Não é por pode política, seguir. Não. É pelos aqueles que sofreram e que compraram sua casa lá, que soaram,
que venderam fruta, venderam verdura, foram na feira, venderam as coisas na rua para pagar o seu terreno. E agora o pessoal vai ficar como lá? Então aqui é o trabalho de uma comissão, é um trabalho sério, de uma pessoa que tem experiência, da Yara, junto com o Vanderlei, que faz o trabalho da comissão aqui na cidade. E a Yara liga para mim sábado, domingo, para mim visitar o Vitória. Ela vai, fez reunião, foi acordado aqui na reunião junto com o secretário e eles não cumpriram. Ô Vitão, deixa eu falar uma coisa, Vossa Excelência. O que você quiser. O discurso de Vossa Excelência é um discurso muito bom. O do senhor, da Yara e de outros que tem aqui, são bons discursos. O que eu estou dizendo, eu não disse que não tem que regularizar a área de quem comprou. A regularização fundiária está aqui para isso. O projeto dela permite à prefeitura doar a área pública, isso não pode. Isso não é legal. O projeto, isso é maravilhoso. Quem é que não quer um projeto? Meu Deus do céu, eu queria ter um projeto. Agora tem 1 milhão de pessoas numa cidade, tudo tem casa por causa do voto. É isso que eu quero dizer, Vossa Excelência. A prefeitura permitiu que eles comprassem lá? Não, a prefeitura... Peço desculpa pela minha A prefeitura não interfere, Vitão. É que é só encaminhamento do voto. No livre comércio. A pessoa vende o lote, a pessoa compra. Depois que asfaltou tudo, não, mas a área que a pessoa, a área que a pessoa comprou, que é dela, que ela comprou, é só encaminhamento, a regularização fundiária faz a regularização. O projeto é outra coisa. Agora, eu não sou contra, então. eu não sou contra a regularizar a área das pessoas, não estou falando isso. É isso que eu, quando eu digo assim, discutir coisas técnicas em ambiente político é complicado. Eu vou dar um exemplo, eu sei que pode discutir, não tem problema nenhum. Agora, deixa eu te dar um exemplo. Já foi resolvida a questão da invasão lá do Carandá? É que o encaminhamento que o povo agora... Aqui, vocês falaram que ia ajudar, eu peço desculpa aos vereadores, é encaminhamento. É uma área particular. Os microfones. Sim, eu quero Carandá, saber, Vitão. A prefeitura deixou 200 apartamentos vazios, o povo invade mesmo. Não, é, mas não tem problema, não é isso que eu estou falando. Tem 200 apartamentos vazios, uma pessoa com criança Vitão, de mas não é isso terreno. Que eu estou falando. Entendeu? Não é lá culpa. Tem propriedade. É igual Vossa Excelência tem a sua casa. Um dia o senhor chega lá, tem... Uma família com 15 crianças, dois com problemas especiais. Isso, a casa é minha. O que isso vai fazer? Não vai acontecer porque eu não deixo a casa vazia. Eu sei, Vitão. Estou dando um exemplo. Ó, Vitão, casas vazias. Eu estou dando um exemplo de discussão técnica em ambiente político. Eu não estou falando que vocês fazem política, não. Aqui é uma casa política. Aqui é o lugar das discussões políticas. É aqui que se levantam as questões. É só encaminhamento. Eu estou bonzinho agora, o que eu hoje... estou dizendo, que o prefeito está vetando amparado na legislação. Eu estou muito bonzinho hoje, agora, mas está pode derrubar o veto, não tem problema vereador, nenhum. Vou precisar cuidar agora, o microfone, que eu é não só vou encaminhamento. Derrubar. Ó, eu não vou votar aqui, igual fiz na votação anterior, do aumento do salário voto, vereador Fausto Pérez. Eu não vou votar voto, vereador aqui, Irineu Toledo. Sabendo que não vai acontecer. Sabe, a gente vender para as pessoas nuvens sem água. O voto de Vossa Excelência, nós não podemos fazer Irineu. Isso. O voto de Vossa nuvens Excelência. Sem água não rega a plantação, não levanta a vida das pessoas. Voto. É só por... Ambiente político, muitas vezes, vende nuvens sem água. Tá é isso que nós não queremos. Voto de Vossa Excelência. Eu sei tanto, sei que estou falando. Ó, voto de Vossa Excelência. Estão cortados os microfones. Vereador Fausto, voto. Vereador Irineu, voto. O senhor Paulo está representando num evento. Voto, vereador Irineu. Encerrada a votação. Fica derrubado o veto apenas com 3 votos favoráveis. Outro veto do projeto do vereador Vitão do Cachorrão, que dispõe sobre o serviço funerário. Ah, esse é aquele do... Em discussão. Em discussão. Posso usar de novo a palavra... Peço para o amigo que derrube, para os amigos, para os colegas que têm um... As que amigas. Pensa no próximo, as amigas, todos que estão aqui. Final de semana, de novo, morreu outra pessoa que não teve vaga aqui em Sorocaba. Estava para lá de novo, de aí R$ 2.000 ao céu, as outras funerárias querendo cobrar. Esses que estão aí desde que eu nasci, antes de eu nascer, só tem essas duas empresas aqui em Sorocaba, 700 mil habitantes, diz que nem abre licitação para outro, só vai renovando. O que está acontecendo aqui na cidade? Então, eu peço aos colegas que seja derrubado esse veto, Martinez. O que eu pedi para a Vossa Excelência é o seguinte, que colocasse que na nova licitação ocorreria isso para não dar inconstitucionalidade. O senhor colocou? Não. Queria que já aprovasse, mas vamos... Pois é, aí, veja bem, não tem como... O Irineu não defendeu o prefeito. Mas esse contrato vai até quando, Dalcel e Dalfeba? Que eu esperei e não venho. Não tem veto. Mais 10 anos agora. Se for para a próxima, sabe por que eu não coloquei, Martinez? Se for esperar, tem mais 10 anos de contrato.
Pois é, sabe o que acontece? Se for só para o próximo contrato, Vitão, pessoal. Vitão. O que acontece é o seguinte, quando nós analisamos na Comissão de Justiça, eu pedi a Vossa Excelência que colocasse uma emenda, que porque existe uma licitação ou prorrogada ou não, inúmeras vezes, como acontece com o COCEL e COFEBAS, mais com o COCEL do que com o COFEBAS. O que ocorre nas próximas licitações, se Vossa Excelência tivesse só colocado essa emenda, o prefeito perderia a ADIM, ele entrando com a ADIM. Como não colocou, eu vou votar com Vossa Excelência, mas ele vai entrar e vai ganhar, como aconteceu comigo, né? Que vieram três secretários. Eu entendo que a Yara acabou de falar pelo seguinte, com a Yara combinaram agora, que mandaria outro projeto, Hudson, entendeu? Não mandaram, eles têm uma comissão. Daí não tem como o pastor Edneu defender uma coisa que combinaram, porque não foi ele que combinou. Como aconteceu comigo? Como aconteceu comigo? Combinaram, vieram três secretários falar comigo, né? Não vou vetar, não vou entrar com a DIN. Mas quem tem que falar isso, e a gente precisa ver, doravante, é o prefeito. Não adianta o secretário vir e fazer promessas, nem... Porque é só ele que pode dizer sim ou não. E isso faltou o pastor Irineu dizer agora. Não adianta falar para a Yara, olha, pode fazer que eu sustento. Mas não sustentaram. Aconteceu comigo recentemente, pastor Irineu. O quê, Martins? Entendeu? Então, hoje, o que ocorre? Entra com a DIN, ganha, evidente. Evidente que entra com a DIN. Você sabe o que compete ao legislativo, o que compete ao executivo. Por exemplo... Mandar para essa casa pedir para colocar uniforme fiscal é uma bobagem, isso não existe, o prefeito não tem que pedir para a casa para colocar uniforme, entendeu? Só dá brecha para levar paulada aqui dentro, né? Não é verdade? As multas, pois é, o senhor que é tão amigo do Franquinho lá, podia conversar com ele pelo menos, ué, ou mudou. Aí. Eu vi lá, o senhor e ele lá conversando lá na inauguração da animadamente. Animadamente. É? Pois é. Quero agradecer, viu, Martinez? Eu só não entrei com... Eu vou votar com você, sabe por quê? Mas não tire o valor do pastor Irineu, porque ele está dizendo uma coisa. Realmente é inconstitucional. Nós sabíamos disso e foi avisado. O Hudson pediu para falar, eu estou... Sim, não, eu vou deixar meu grande líder aqui. Só para não, eu não criar animosidade com os colegas, o vereador Vitão do Cachorrão está com o poder da palavra. Então, ele que concede a parte aos colegas. Só quero agradecer que o Martinez aqui, quem você que quer falar agora. Tudo. Eu só não entrei com o substitutivo, poder está nas suas mãos. Nada, nós vamos ter que ficar aqui mais 40 anos. Eu quero cumprimentar a dona Lauci, que está no daí entrava só no próximo contrato da UCEL e da UFEBAS. Que daí você vai ter que ficar aqui, você já tem muita experiência. Os microfones abriram. 40 anos aqui, agora eu vou passar pro Renan. Ô Vitão, Renan tem só cumprimentar a dona Lauci. Cadê o Nenê? Tá nos visitando a dona Lauci lá, Nenê? Abraçar a dona Lauci, junto com o seu Paulino lá, sejam bem-vindos, viu? Por favor, Renan, eu passo minha palavra pro Renan, depois pro Hudson e pro... Presidente, o meu é rapidinho, Vitão. Eu queria sugerir para Vossa Excelência, que eu tenho testemunhado aqui, que tem enfrentado essa questão. Não é uma questão menor. Existe dentro dessa questão funerária organizações que têm interesses escusos no que tange essa questão. Eu ia sugerir para a Vossa Excelência, e deixo aqui de público, que eu assino uma abertura de uma CPI. Acho que Vossa Excelência deveria conduzir uma CPI nessa casa para tratar dessa questão. Porque é um caixa preto, o vereador Manga já trouxe também essa questão. O vereador Irineu já fez uma CPI em outrora. Mas eu acho que é fundamental, nós temos aqui, tivemos a CPI do transporte que trouxe grandes resultados, temos uma CPI em curso que é da merenda. Eu deixo aqui como sugestão para Vossa Excelência, abri uma sugestão nessa casa e deixo aqui a minha manifestação que assino o requerimento. Obrigado, de CPI, caso Vossa Excelência entender que assim seja necessário. É o vereador Vitão. Por favor, Hudson, nosso líder aqui do MDB. Olha lá, pro Vitão, tem que pedir pro Vitão. Depois o Vanderlei. Só deixar claro, a lei do vereador Vitão, para quem está nos assistindo, não consegue entender. A pessoa carente hoje, que depende da saúde pública,
e a pessoa debilitada. Aí ela vai lá e não tem vaga na Santa Casa, mas precisa de uma cirurgia urgente. E acham para ela uma vaga no CROSS lá em Botucatu. Aí a ambulância aqui de Sorocaba pega esse familiar e leva lá para Botucatu. Chega lá em Botucatu, todo esse trajeto, as condições de saúde da pessoa, a pessoa vem a falecer. Aí não foi a família que levou a pessoa para lá, foi a prefeitura municipal através do sistema CROSS, tentando salvar a vida da pessoa, ponto. Mas aqui não tinha vaga para a pessoa, não tinha como salvar aqui. Aí a pessoa falece lá. E essa pessoa já está dependendo da saúde pública. E ela fica na mão, mais uma vez, das funerárias de Sorocaba, que hoje alguns vereadores defendem as funerárias com unhas e dentes. Eu não vou citar nomes, Irineu, mas tem vereadores que defendem com unhas e dentes. Não sei, o senhor pesquise aí, vai lá. O passado, o senhor está mais tempo que eu, 5 mandatos, o senhor sabe. Não, o senhor pesquise. Você sabe disso, né? Então, mas teve vereadores que defendem com unhas e dentes, não sei por quê, que eles têm um carinho especial por essas funerárias. Não, eu não sei, mas eles defendem. Aí o que acontece? O pobrezinho, a pessoa lá não abastada, é obrigada a cair na mão desses vilões. O vereador Vitão diz que já que, a lei dele diz assim, já que a pessoa foi levada para lá, não por ela, que a prefeitura traga o corpo da pessoa novamente para cá, da mesma forma que levou. Agora, ele foi colocado aqui na justificativa que não dá para fazer isso porque o contrato vigente não contempla isso. Se tivesse boa vontade, vereador Irineu, do executivo, podia fazer um contrato apartado, um aditivo no contrato. Poderia, se tivesse boa vontade. Como não houve boa vontade, no caso da vereadora Yara, no caso do vereador Martinez, que nós conversamos. Quando a gente fala assim, é um ambiente político. Óbvio, isso aqui é um ambiente político. Ninguém entrou aqui para o concurso. Alguém foi concursado aqui dentro, não? É um ambiente político, nós fomos eleitos. Então é política. Eu estava com o Martinez. Então a gente vai lá e conversa com os técnicos. Nós temos o trabalho, a política, conversar com os técnicos. E nós conversamos... Martinez é concursado. Aí, mas foi eleito, né? Exatamente. Passamos por um concurso muito difícil, por sinal, que é opinião pública. E quando a gente conversa com os técnicos, é justamente para poder chegar no entendimento. E aí a gente fecha essa conversa para que não se entenda somente a técnica, mas a questão política, que é o caso do vereador Vitão. Agora, se o contrato não contempla e está sendo renovado há sei lá quantos anos, e for renovado até 2300, aí o que acontece? A pessoa vai continuar alimentando esse mercado das empresas funerárias de Sorocaba. E isso, justamente, é culpa da falta de leito na cidade de Sorocaba. Então, você vê que é um problema atrás do outro, e a prefeitura acha assim, não, a questão, a letra da lei diz assim, olha, você não mandou aquele detalhezinho aqui, em vez de sugerir ou voltar na regulamentação, falar assim, vamos regulamentar a sua lei, mas vamos colocar que é no próximo contrato. Não, prefere devolver para cá o veto e causar animosidade. Aí fica nesse... Ou faz um aditivo. Meu, é só querer resolver. A gente não está querendo dar mérito para o Vitão. A gente não sabe quem é das pessoas que vão precisar disso. Não é o Vitão que vai ficar com os louros disso aí. Então não vem, não pode se falar, o discurso do Vitão é bonito, porque ele está ganhando mérito. Não, é uma causa que chegou para ele, ele abraçou a causa e está fazendo. Agora, eu, mais uma vez, mesmo sabendo que está aqui, o veto está bem sustentado, justamente para a falta de emenda que o vereador Martinez colocou, eu acho que se quisesse solucionar e resolver o problema dessas pessoas, teria condição. Teria. Mas falta boa vontade. É isso, vereador Vitão. Quero dar os parabéns para o Hudson aqui, antes do Vanderlei falar, e quero dizer que, por muitas ligações, mas esse projeto nasceu, Hudson, porque uma mulher ainda queimou 90% do corpo e não teve vaga aqui em Sorocaba. Aí foi transferida para depois de Campinas ali, me foge o nome da cidade, às vezes dá um branco. Só que daí a família me ligou desesperada, cobrando R$2.000 dela. Esse foi um dos de muitos casos. Direto não tem vaga aqui em Sorocaba, porque às vezes nós de Sorocaba aqui acolhemos pessoa aqui no regional de outra cidade ou aqui na Santa Casa e para Sorocabana às vezes não tem. Você entendeu? Por isso que esse projeto veio no meu coração, mas não é meu.
não é para beneficiar eu, todos vocês, o Martinez, todo mundo já votou a favor. Então, eu vou passar a palavra agora para o... Você resumiu muito bem, viu? E também o Hélio Brasileiro, que é um médico aí, que pode ajudar a gente aí. Eu quero parabenizar o senhor nesse projeto. Eu só quero contar um negócio para o senhor, que eu fiz um requerimento solicitando da prefeitura a informação de quando vai esse contrato. Porque parece que esse contrato não acaba. Ou melhor, esse contrato foi feito na administração passada, não é na administração de agora, mas o problema está acontecendo agora. Eu acho que o que o Hudson comentou é certinho. Viu? Faz um aditivo, coloca. Se quiser ajudar, pode ajudar. Pode e deve ajudar. Agora, o que nós não pode é nós vendo duas funerárias fazendo essa brincadeira que acontece em Sorocaba. O vereador Irineu, ele mesmo aqui, ó, ele passou tantos nervos com essa funerária que eu tenho certeza que ele não vai querer defender essa funerária. Sabe por quê? Porque nós passamos, como ele passou agora passado, recentemente, com a questão do projeto do senhor. Então eu tenho a plena certeza que o pastor Irineu, com a inteligência, com a capacidade que ele tem, ele não vai defender. Como não podemos defender duas funerárias na cidade? Tem cidade aí com 450 mil, não vou falar de novo, que cidade que é, tem 3, 4 funerária municipal e que funciona e que não cobra da pessoa, é lamentável. Olha, antes de ontem faleceu um rapaz lá no nosso bairro. A funerária que tem que decidir, é a funerária que tem que... A funerária está mandando em Sorocaba, não pode isso. O prefeito tem que tomar uma posição como prefeito e fazer o seguinte, coloca um aditivo disso aí, viu? Faça, ajuda a população não aguenta mais. Não aguenta mais, enquanto os donos de funerária estão lá para os Estados Unidos. Não é isso, vereador Irineu? O senhor sempre defendeu, tenho certeza que o senhor vai defender esse projeto e tenho certeza, Vitão, que vai derrubar o veto. Mas eu vou deixar bem claro, esse contrato ainda tem 10 anos. Tem 10 anos ainda. Agora, pode mexer, conforme o Hudson falou. Pode mexer, pode pôr fraudário lá. O Panúzio, por exemplo... eu fiz um projeto, foi aprovado, sancionado pelo Panúzio, só que tem que esperar daqui 10 anos as criancinhas para trocar. Que absurdo! Absurdo, né? Isso aí, numa cidade de quase 1 milhão de habitantes, não ter fraudário uma funerária. Está de brincadeira com a população. É isso que eu falo. Eu ouvi atentamente aqui a moça dos animais falando, pode ter isso, pode ter, Sorocaba pode ter, mas Sorocaba, infelizmente, é uma fartura, farta de tudo, tenho dito. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, eu quero agradecer a ideia aqui do vereador Renan e dizer aqui que junto com a liderança do MDB e todos nós, vamos abrir a CPI sim, viu? E não vamos parar por aqui. E agora, eu estava falando com o Hudson aqui, parece que a Alceu e a Alfebas fez até o velório de Baltazar Fernandes na cidade e não trocaram até hoje, sempre continua sendo ele. Não é verdade, deputado e príncipe Williams? Obrigado. Vossa Excelência vai dar parte para mais alguém? Por favor, doutor Hélio Brasileiro, depois o... Na Irineu parte? Pode... O Irineu vai falar não na parte, ele vai pedir a palavra. Ah, é? Então tá bom. Então, obrigado. Obrigado, senhor presidente. É porque como eu... É o Vitão que está com o poder. Eu sempre... Olha, velho, como eu tenho duas orelhas e uma boca, eu sempre gosto mais de ouvir do que falar, mas é pertinente, gostaria de colocar minha experiência, vereador Vitão, como médico. Não foram poucas vezes que eu estava em pronto-socorro e observava casos como esse que Vossa Excelência coloca. Eu cedo meu tempo, por gentileza. De pessoas que vão a óbito, e às vezes nem em outras cidades, aqui mesmo, e cai naquela situação de projeto de lei do vereador Manga, também, de qualquer... De qualquer pessoa que... O senhor me perdoe, porque a educação que os meus pais me deram, fala que quando um fala, os outros ouvem, eu não costumo entrar em balbúria e coisas desse tipo. Então, quando está em gritaria, eu me calo, deixo a pessoa esbravajar e depois eu continuo. Então, Vossa Excelência, está cobertíssimo de razão em relação a esse projeto, porque o sofrimento de pessoas que têm parentes que vão a óbito em outros locais e até mesmo aqui, vereador Vitão,
Foi com muita alegria quando Vossa Excelência me falou, após a conversa com o experientíssimo engenheiro Martinez, em relação à mudança do projeto que o tornasse constitucional. Mas, pelo que eu vi, Vossa Excelência não mudou a questão, né? Ele continuou inconstitucional. E quero dizer que tenho extremo respeito por Vossa Excelência, como tenho também ao engenheiro Martinez, a ex-deputada e atual vereadora Yara, pessoa porque eu tenho grande respeito. E, infelizmente, são poucos projetos que estão na mão da gente, vereador Vitão, que têm um impacto social tão grande. Por isso que eu digo que dessa casa poderiam sair vários prefeitos, né? Nós temos aqui várias pessoas que, se Deus permitir, galgar o caminho. Eu vejo Vossa Excelência, o engenheiro Martinez já foi ser novamente, vereador Iera já foi candidata, vereador Hudson e muitos outros. Porque eu penso que se Vossas Excelências estivessem à frente do Poder Executivo, seria tão simples mandar um projeto como esse de importância da vereadora Yara, esse que, ora, votamos de Vossa Excelência, a questão da reposição salarial que foi do engenheiro Martinez, e que são importantes, mas como eu sempre prego aqui, e por ter sido educado em uma medicina cada vez mais judicializada, onde nós médicos somos tementes à lei em relação a processos e responsabilidades jurídicas, o engenheiro Martinez, teu irmão que é médico, também sabe hoje como esse meio é judicializado. É meu médico também, é meu médico, irmão Martinez. Pois é, esse ambiente judicializado. O que eu quero dizer a Vossa Excelência é que, embora eu tenha sempre essa postura de votar contra projetos inconstitucionais, não é que eu concorde que eles sejam ruins ou que eles não sirvam. O meu raciocínio é na mesma linha do raciocínio do pastor Irineu. Eu não gosto de criar um projeto que, primeiro, a gente saiba que vai ser vetado, que vai entrar com a DIN e que vai se perder. Acordos são feitos e até eu torço para que sejam cumpridos. Mas, infelizmente, nós vemos situações como boa vontade do engenheiro Martinez em dar aumento. Eu já falei até isso daí ao senhor Salatiel. Eu expliquei pessoalmente que eu não tenho nada contra funcionário público. Explico agora, Vossa Excelência, que eu não tenho nada contra as pessoas que precisam buscar os corpos em outras cidades. Meu Deus, isso é lícito. E ainda digo mais, não tem, ao que o vereador Vanderlei Diogo, que tem um contato muito grande com o povo, ele é uma pessoa que convive com uma classe social muito sofrida, a gente sabe que ele é um representante dessa classe. Seu Carlinhos fala o trabalho que Vossa Excelência faz no bairro de Vossa Excelência. A gente sabe a importância que é isso. Eu digo mais do que ele falou, não três não, acho que tinha que ser a livre iniciativa, abre para quantos quiserem. Lá no Recife, eu vivi até meus 24 anos, cada bairro praticamente tinha uma funerária diferente. Então, no mínimo a gente suspeita disso. Então, vereador Vitão, eu quero mais uma vez explicar a Vossa Excelência e a todos os outros aqui nesses projetos que são inconstitucionais, que eu voto contra, dizer que não é por conta da importância do projeto e todos que nos acompanham aqui. É por uma questão que desde o primeiro dia do meu mandato, doutor, até o último dia, eu vou ter essa postura de votar contra projetos inconstitucionais. Mas na torcida de que o senhor apresente a mudança que o engenheiro Martinez propôs, tornando... Ele fica parado por 10 anos, tinha que esperar mais 10 anos. Pois é, mas que aprove, que derrube esse veto. Martinez, que é meu professor, mas que Vossa Excelência continue militando nessa área e apresente um novo projeto, agora com essa característica, que eu teria a honra de votar com Vossa Excelência, assim como, se vier da prefeitura esse projeto que a vereadora Yara propôs, eu voto com a maior satisfação por esse povo. Se houver da parte do Executivo, engenheiro Martinez, a obrigação constitucional, legal, de repor a inflação aos salários dos funcionários públicos, eu voto com a maior satisfação, como votei pela reposição salarial dos funcionários dessa casa. Só gostaria que Vossa Excelência, por quem tenho grande apreço e respeito, entenda a minha postura diante desse projeto. Agradeço a todos pela paciência. Vitão, obrigado. Eu quero só agradecer o Hélio Brasileiro. Vitão, só registrar a presença aqui do pastor Elcio. Pastor. Vila Nova, de Osasco, e o Tiago Lourenço também, que são assessores da Vanilda Burdieri, vai estar usando essa plenária amanhã. Quero agradecer aqui as palavras do doutor Hélio Brasileiro, viu, doutor? Doutor, quero agradecer a sua palavra, falar que também eu sou um fã do seu trabalho, uma pessoa, um homem de Deus, muito honesto. Amiga nossa, falei dela já, Nenê. Na sessão passada, eu brinquei e falei que você, Vossa Excelência, era muito inteligente. E o Almeida está aí também, ó. Opa! Almeida, você quer ver? Ô, rapaz!
Quero falar, doutor, que eu também respeito muito e gosto muito do Hélio Brasileiro, entendo a posição dele, tudo que ele fala aqui. Foi um cara que é para, se fosse aqui, eu podia ser um prefeito também, e esse tem muita capacidade. E na sessão passada, eu falei brincando, mas falei com o coração, porque é muito inteligente, Vossa Excelência. E eu falei, Renan, que ele parece até um maluco de tão inteligente, e compararam você na... Colocaram lá na... É, não, não. Pior que compararam você com o Maluf daí. Eu falei, não, pelo amor de Deus, eu não falei Maluf, porque eu falo meio enrolado. Eu falei que eu acho ele tão inteligente que às vezes parece um maluco, que ele passou lá entre não sei quantos milhões de médicos, lá ele passou em primeiro lugar, Renan. Ô, Hélio. Então, ó, quero falar pra Rádio Ipanema, é maluco o que eu falei, de tão inteligente, não é Maluf. Que falaram que eu falei que ele é igual o Maluf, não, de jeito nenhum. Mas tem coisa que assim, você viu aqui, essa história do burro que a pastora Cléo tá falou, bom. É que tá, eu tô sofrendo esse negócio aí. O burro vai e quebra as coisas e fala, ah, a culpa do manga, o manga que tá vendo isso, não tem nada a ver com as coisas não, viu? A história do burro aí foi, serviu pra mim. De quem soltou o burro? Pra concluir não, aqui, daí o Irineu vai usar o manga que soltou o burro, que tá quebrando tudo aí, que tá, não tem nada a ver com o manga não. Quem vai falar agora, Vitão? É o João Donizete e depois o Irineu pra finalizar. Vereador, eu gostaria, pode ser em parte com Vossa Excelência, vereador. Vereador Vitão, e realmente existe a questão da inconstitucionalidade e cabe a nós agora, nós aprovamos, derrubamos a inconstitucionalidade e se nós derrubarmos o veto, o prefeito ainda tem a alternativa de entrar com um pedido de ADIM. Mas isso acaba levantando realmente uma questão séria que foi colocada aqui pelo vereador Martinez. O vereador Hudson falou, é que, na verdade, nós temos um cartel na cidade de Sorocaba, onde apenas duas empresas exploram da maneira que elas acham mais adequada o serviço funerário e onde nós acabamos ficando reféns de situações iguais a essa. Está falando aqui com o pastor Luiz Santos, é muito comum, principalmente... com a regionalização, com o porte da cidade de Sorocaba, que tem 700 mil habitantes, deve ser diário, pessoas que acabam falecendo fora do município e depois tem um custo adicional, muitas vezes. Hoje foi falado pelo representante do IANSP aqui do Estado, falando que de funcionário que foi tratar. Se tratar fora é comum, estava vendo aqui, são 130 mil funcionários, se eu não me engano, público. É muito comum ter que se tratar fora... O cidadão acaba vendo a falecer e daí é obrigado a arcar com um custo que não pode. Essas empresas faturam muito e prestam um serviço que poderia ser muito melhor. E não só com relação a essa questão do serviço funerário, do transporte de um corpo fora da cidade para dentro da cidade. Vou dar um exemplo a Vossa Excelência. Nós vivemos um problema muito sério com relação ao sistema viário da nossa cidade em geral, que hoje todo mundo tem um veículo tal, as nossas vias estão sobrecarregadas. Tem a questão do enterro, você é obrigado a se deslocar através da cidade inteira, com 30, 40, 50 carros, provocando, impactando o sistema viário, porque tem que levar no cemitério lá na zona norte, na zona oeste ou nas áreas centrais da cidade. Por quê? Porque essas empresas estão extremamente bem acomodadas, diferentemente de outras cidades, onde é mais aberto o mercado e onde essas empresas que lucram muito são obrigadas a fazer velório.